Bom dia a todos. Bom Good dia a morning, todos. ladies and gentlemen. It's a pleasure to be here today. My name is Luiz Felipe Monteiro. I'm the Secretary of Digital Government of the Brazilian government. And it's a pleasure to be here in this event that is so well organized, which is the International Seminar of Data Protection. We named it Once Only, but Privacy First. This is an important event that shows an excellent initiative of the Brazilian government to speed up its acceleration of adoption of privacy of data protection, practices of data protection, while it changes its social policies. We are going to have international speakers and well-known people from the digital world, especially from the digital government. And I would like to thank Bárbara Ubaldi from the representative of the OECD, Siim Sikkut from the Estonian government, Ash Smith from the representative of the U.K. government, and Barreiro from CERPRO. Thank you very much for being here with us. Right after that, the presentation of all of these ones that I mentioned, we'll have a round table or a panel with Miriam Vime and Mauro Gonçalves from the National Oil Agency, and Amir Gonçalves from the federal government, and Ricardo from the Federal Court of Accounts. Gov.br is a digital government. Thousands of Brazilians access it every day. Probably we have 80,000 people accessing this website. That's the website that made it accessible to all Brazilians, and today is one of the largest platforms of digital government in the world. Gov.br makes it easy and the relationship between the government and the citizen. It's important for the citizen to give their data only once, meaning once only in English, and that the government will be able to use this information to provide a very good service without any red tape. It is fundamental that these simple services and digital services will have the requirement that is priority, which is the protection of privacy. So gov.br also protects that citizens' data according to the GDPR. This is a very large work and very complex, but it is fundamental that we have all the dedication in trying to protect privacy and creating the government digital policies. Data don't belong to the government, they belong to the citizen, and it's the citizen who's in control. These millions of people who use gov.br know that through the GDPR and the terms of use, the purpose of each access and each action of interoperability that happens in the federal government. It's the right of the citizen to know how their data are used, and the state has to be very transparent in protecting this data. Gov.br, we're not only defining policies and clearing up the terms of use, but also creating platforms that provide more control to the citizen over its own data so that he can consent, agree that each exchange of data, he can also complain to the federal controllership and the ombudsman of the federal government if there is any problem that is realized or noticed by the government. The citizen is at the center of the federal government policy. Nós também vamos falar pouquinho sobre We are also going to speak a little bit about eight practical guides that we have released in gov.br. The team has released to guide the professionals, not only of the government,
but also the private companies in dealing with private data. This is a group of guidelines, checklists, processes that everyone has to follow. Besides that, we created, and right after that, I'm going to. Da privacidade e da proteção de dados do cidadão. Esses dois elementos têm que fazer parte. And these, both these elements have to be part of this decision and always be in our minds, in our public policies and digital services. It's with this purpose that this seminar starts a conversation cycle, international conversation cycle, so that we can have an idea what other practices are being used in other countries, because after all, digital transformation is something very advanced in Estonia and the UK as well, and led by the OECD, it's a wider view, looking at all the advanced economies that are part of the group. This digital transformation in the countries that I mentioned before is also anchored in a very strong legislation that is well discussed in terms of protection of data of the citizens. How did these countries make this transition? How did they balance the managing or the dealing of the privacy and the data and the interoperability of the data? This is a question that the seminar tries to answer. How can Brazil use this knowledge to speed up its adoption process, make fewer mistakes, and learn with the mistakes and the successful cases of these countries, so that we can reach our government, which is a digital government to protect that protects its own citizens. And at last, to discuss with the representatives that are in charge to lead this process, the Secretariat of the Digital Government, the National Authority of Data Protection, the Federal Court of Audits, and the controllership, the Federal Controllership, what our organizations, how should they deal or interact so that our process of adoptions and usage of the GDPR can be the most effective possible. That's what we hope with this event. Thank you, everyone. We have over 800 people watching us now, and now I pass the floor to Diogo. Thank you very much, Diogo, for helping us organize this, as well as many other events that ENAPI helps us organize. Thank you very much, and for all of the, for the whole team of ENAPI. Thank you, Luis. I also would like to congratulate, I mean, to say welcome, ladies and gentlemen. ENAPI sees itself as an innovation hub of the government. And if they do, and they actually have a partner in this, you know, as an innovation hub, which is the Secretariat of the Digital Government, which is digital transformation, as Felipe mentioned, that has to be simple. And you have to remember that complexity that might turn the government into a black box, which is the other way that we are trying to take. We have to make the government more accessible, more transparent, more simple. And so we want people to have more control over their own data. And I would like also to welcome everyone who are going to be part of these, of the representatives of Estonia and the SERPRO and NPD, so the TCU and the other, the controllership. So we do have the elite of the federal government and an international elite that is discussing the digital transformation and the protection of personal data in the public service. As we mentioned here in ENAPI, we have a series of workshops and courses guided towards the protection of data that is open to any citizen, not only civil servants. So everyone can go to escolavirtual.gov.br and they can go through our courses. We have a protection, a data protection course
that was created in partnership with the Secretariat of Digital Government. We have also another course on the General Protection Data Law, and we also have a course on open government with the Delphic University. There are a series of programs that can help the public service to be strengthened during this time with simplification as well as the protection. And we also train with other contents that are more related to the future. We created a course with the National University of Singapore with the on the topic of national policies future scenarios. So watch out for this course, because these courses that are personalized are something that ENAP is trying to do with the best practices of the public service. So it's worth reminding that we're at the beginning of a journey that's going to get more important and it's going to get bigger. And the public service, the software that was going to eat up the whole world, is also swallowing the public services as well as the government. So it's important that this transformation it goes smoothly, and to also think about the future technologies we're going to use and adopt. One of the gurus of the Silicon Valley and says that crypto is a libertarian technology, and to know how to use these technologies so that we can protect the rights of every Brazilian, at the same time we can also make Brazilians' lives easier, so that we can have a more responsive state to our needs, is something fundamental. It's a fundamental role of everyone that is here. Let's have a good event, and I'll always support you in this work, and you can have a good seminar. Thank you, Diogo. We have more than 1,500 people, and the number is growing. Thank you so much for the dedication of time. We're going to extract this information as much as we can. So now, Mauro, I'm going to pass the floor to you so that you can conduct our cycle of panelists and presentations. Thank you. Good event for all. Thank you very much, Diogo. Thank you very much, everyone. There are more than 500 people watching. And now we're going to have Barbara Baldi from OECD. And I'm going to read her CV. Barbara Baldi is the head of the Digital Government and Data Unit in the Division of Open and Innovative Governance within the OECD Directorate for Public Governance. Barbara leads the work on digital technologies and data to enhance openness, efficiency, and innovation in governance. She is responsible for country reviews, for monitoring the implementation of the OECD recommendation on digital governance strategies, and for the OECD Our Data Index and Digital Government Index. Barbara served for 8 years as a programming officer within the United Nations Department of Economic and Social Affairs. She gathered extensive experience working on digital government, ICT, and knowledge management for development. A Fulbright scholar, Barbara holds a Master of Science on Public Administration for Northeast University in Boston. Apocalypto listed Barbara among the 2018 and 2019 years as top 20 most influential figures on digital government worldwide. Barbara, please, can you share with us your knowledge? Thank you very much. Hi, good morning, everybody. Hello to all the participants or not in Brazil, perhaps good afternoon or good evening. It's a real pleasure to be here with you today, and I would really like to thank the organizers for inviting us to join the conversation and share a little bit with you what we are doing on this topic at the OECD and why
The topic is so important for us and for our work on data-driven public sector and on digital government. We really think that there is no digital government that does not place data at the core of its objectives. Meaning, we really think that the world nowadays, and I think the pandemic has demonstrated more than ever, that data is really a key strategic asset, and therefore enabling governments to make sure that as they become more digital, they acknowledge the importance of creating an environment that enables them to use data as a key resource together with people and financial resources is essential. This is not, however, a one-direction journey. There are a number of aspects, challenges, steps that need to be taken and challenges that need to be overcome to make sure that as data is utilized, rights and concerns are also taken into consideration. And that's why, as we look at the development of what we call a context supporting a data-driven public sector, therefore a public sector that uses data as a key strategic resource, we've been looking at the OECD based on a framework that we developed working with member and non-member countries, at three important elements of the governance that needs to be put in place. First of all, we need to secure the existence of a data governance that provides the leadership, the coherence, the strategic direction, but also the guidelines and the infrastructure that enable the different parts of the public sector to use data as a key strategic resource. Second, we need to bear in mind that it's the application of data, it's the use of data to anticipate needs, to rethink how we design the services and deliver the services. And the way we monitor our performance as public sector institutions is essential. And third, it's extremely important as part of this framework to take into consideration the impact that the use of data can have on trust. And this is why for us, it's extremely important as governments design the strategies that can be applied across the whole public sector to use data. They think about, for instance, how they can use AI-informed data to deliver better services. It's essential that they keep into consideration the actions they need to secure, to make sure that security, privacy, transparency on how data is being used, and the ethical use of data are guaranteed. That's why for us, the conversation today is key as part of a broader conversation we have on maturing the digital government reality in countries and supporting what we call as digital transformation of our institutions. Therefore, connecting all the actions that governments undertake to create or to establish data governance that has, for instance, guidelines, rules, standards, makes sense only if we connect these efforts also in relation to the goal that we want to achieve, which is using data, maintaining privacy, security, transparency, and guaranteeing an ethical use of data. And the point of securing an ethical use of data to guarantee results through better policies that are results more fair, more inclusive, and more equitable for all implies taking actions that make sure that all actors within public sector institutions understand what it means, making an ethical use of data in the course of their work. And this is why, at the request of the body of the OECD that gathers all the senior decision makers responsible for digital government across OECD and some non-OECD member countries, we worked on the good practice principles for a data ethics in the public sector that were adopted as a set of principles by the OECD to support the efforts made by governments to guarantee an ethical use of data, to design policies, to design services, and to monitor how these policies and services respond to the needs of the citizens. And just going briefly through the focus of the different principles, the first one looks at how to make sure that the management of data guarantees an ethical set of decisions. Second, it's extremely important to raise the awareness across the public sector on what it means, making sure that civil servants and authorities make an ethical use of data. Data should be ethically chosen and used as part of the decision-making processes, and the awareness of the ethical use of data needs to be part of the different steps of the decision-making process. It's extremely important as governments take up more broadly AI
to conduct their work, that they connect actions around the ethical use of data, the ethical choice of data, the ethical selection of data for the purpose the data is being used, that they connect these decisions and the policy tools that support ethical decision with decisions on the use of AI. And the data needs to be fit for purpose, meaning it's extremely important to secure an ethical use of data, that there's a clear, transparent communication on the purpose of the use of the data, boundaries on what, on the type of data, for instance, that can be opened up, needs to be clearly defined. So boundaries on what it means, guaranteeing an ethical selection or use of data for the different policy objectives need to be clearly defined. There needs to be clarity, openness on the goals, on the purposes, and also make sure that this use of data somehow fosters inclusion on the results of the policies. Open data and openness on the source code are part of the efforts to make sure that the public sector can reinforce an ethical use of data, also making sure that there's control, public control. And I know we're always very skeptical when we use the word control. In this sense, what we mean is providing the space for societies to check on the purpose, but also on the effective, transparent and ethical use of data, given the outspoken and defined and communicated initial purpose. And last but not least, there are always risks when it comes to unethical results coming also out of ethical use of data, and governments need to be aware of the risks existing and need to have in place strategies that help them address or manage these risks. These set of principles are a tool that complements an even stronger policy-making tool that we are working on at the OECD, which is a draft recommendation on enhanced access and sharing of data. Despite the name appears to be perhaps a bit complex, what is very important is that three different communities of policymakers and three communities of policy analysts within the OECD, coming from data science, the digital economy, and digital government, have come together to work on the draft recommendation that hopefully will be adopted by Council in the course of 2021, that has the purpose to actually foster access and sharing of data across different communities whenever this data is of public interest. So the idea is really to make sure that openness of data in the science community, in the digital economy, and in public sectors become a single joint effort. And the set of principles in this recommendation focus on reinforcing trust in the data ecosystem. So can we make sure that the different actors trust the way different communities hold and open up data whenever relevant for public interest? Can we stimulate the investments on data and incentivize all those actions that increase the access and sharing of data whenever this data, especially if integrated, is merged, can increase the production of public value? And last but not least, what actions can be taken to foster an effective and responsible data access, sharing, and use across societies? So I'm underlining these points because we really strongly believe that if we want to increase privacy and security of data in the broader ecosystem, which is seeing an increasing production and use of data for different purposes, we really need to connect the dots. We cannot do like probably we were doing in the past to think that having a regulatory piece is sufficient to guarantee, for instance, privacy and security of data and data use. The measurement pieces that we have at the OECD in the area of digital government, the first one being the Digital Government Index that was launched in September 2020, monitor progresses that governments have done when trying to become more digitally mature. And one of the key dimensions, as I mentioned, is around being more data-driven. And the results that we have seen in the index launched in the fall of last year demonstrate that there are probably still efforts that governments can make to make sure that they take all the necessary steps to become savvier and more mature and more prepared to actually use data as a key strategic asset. Same for when it comes to open data. As said a few seconds ago, the access and sharing of data that support the reuse of the data is probably the most essential set of actions, because without the reuse of data,
the value cannot be created. And in fostering their use of the data, what we've seen through the Open Data Index is that efforts still need to be made to make sure that as we foster the reuse of the data as public sector institutions, we also guarantee the establishment of all the basic conditions to enable a use of data that creates value, guaranteeing privacy and security. Now, what are the key challenges that we still see for governments? And perhaps I'd be happy to hear from the other panelists what they think about it. There are still many important problems dealing with legacy when we look at the challenges for data-driven public sectors in general. Legacy, not only technical, but also cultural. Interoperability of data in many instances is a problem, not because for technical reasons, but because there are cultural reasons, obstacles linked to regulatory barriers that impede different organizations to share data within themselves, or there's lack of semantic interoperability. Oftentimes, the efforts to better use data, to clean up the data, to secure a proper use of data are fragmented. There's oftentimes lack in terms of a leadership that recognizes the importance of data and therefore takes all the necessary steps to make sure that there is a single strategic approach. Not all governments have, for instance, a single set of goals linked to data-driven efforts. You can call it data strategy, white paper, policy paper, set of statements. It's not what matters, the name of the document, but the intention. And still, we observe a lack of trust from the public on the capacity of governments to actually make sure that they define a data governance that supports a use of data that enables them to better do their job. That's why for us, focusing on the establishment of the right data governance that somehow supports also privacy and security is probably the most important step. Data governance is the one that, if you think of the challenges I mentioned, that can help securing the presence of a leadership that is aware, that is supportive. Data governance is what can secure the right level of accountability and transparency. It would include rules, regulations, but also soft policy instruments to like guidelines or standards to ensure that all different parts of the public sector are aligned. And it can also guarantee the presence of the right talent and skills. When we talk about talent, we talk about people who can connect the dots. When thinking about an ethical use of data or proper use of data, we think about regulators, but also people who are experts of AI that understand the importance of securing an ethical use of data, good selection of data to inform AI. But we're also thinking about data analysts, data scientists, but more than anything, how can we put together these multidisciplinary teams that can have the goal of privacy security as they try to answer key questions on the priorities in opening up data or in using data, selecting data for the specific purpose, the type of actions that need to be taken to make sure the data can be integrated, shared horizontally across the administration, and they can be discovered. For instance, in many cases, many public sector institutions do not access reuse data held by others because they don't even know that data exists, and they keep reasking the same data to the people, for instance, making the interaction with the public sector more difficult. And last but not least, having the right data governance in place can also support creating the data architecture and infrastructure that is essential to support more data-driven public sector. Sim, who is part of the panel, represents a country that has been focusing a lot on having, which is Estonia, on having the right infrastructure and architecture that enables them to use the data in the proper way. So what are the, if we look in particular at the ethical use of data that, as I said, also includes the idea of guaranteeing a privacy and security, what are the key priorities? First of all, the ethical frameworks that many governments are adopting to support a better use of data should complement the regulatory framework. They could not be seen, or they should not be seen, as a standalone piece. Normally, these ethical frameworks are not binding. Therefore, it's extremely important that if a government adopts an ethical framework to support a better use of data, the government also takes the actions to make sure that the public sector at all levels is aware of these principles and actually applies these principles in a consistent and coherent way. Having ethical frameworks in place cannot be seen as a way to wash, meaning to overlook or not to take into consideration regulations that exist
to protect privacy, insecurity, and transparent use of data. It's extremely important, as I said, good data governance to support the implementation of the principles. Leadership, skills, awareness are all key elements that need to go together with the implementation of the ethical framework. And data ethics as a concept, as an understanding, and as a priority really needs to go hand in hand with other policies on digital, on integrity, on transparency, on anti-corruption. I think the UK is part of the panel today as well. And what the UK has been doing towards the adoption of data strategies in connection of the great work they've done to increase the maturity of their digital government has been very inspiring for many countries across the OECD. And I think I close here, but my key message is that security and privacy are guaranteed if we take a set of connected actions on digital, on transparency, on data, on integrity, and on better delivering value to our citizens. Thank you. Thank you, Barbara, for your marvelous presentation. I think it was very helpful. My team is taking some questions from our audience. We're going to analyze them and then send it to you in order to publish the answers in our website, okay? So thank you. Now, I'm going to call Sim Siegert for the next presentation. Sim Siegert is a chairman of National AI Task Force at Government of Estonia. He's in charge of keeping Estonia, also known as Government of the Republic of Estonia Digital Government, and innovation in engine humming, while keeping it cyber safe. Nominated by Apolitico as one of the top 20 most influential people in digital government in 2018 and 2019. Please, Simpson, the word is with you. Thank you very much. Thank you. And I hope you hear me well, and I hope you see the screen, just to check. It's okay. All right. Well, hello from very far Estonia. Always good to approach and have a small session with you all in Brazil, given all the hard work you have been doing with, you know, Luis leading the pack and so forth. It's quite admirable how you have managed to change such a big country to go more digital. I will speak briefly about our experience in much smaller Estonia, and especially how we have been approaching the issue of once only. But I should just in case make sure to start from one context to where we come from. So Estonia, I already hinted, we are small. So this was really the reason why we started going digital. We are up here in northeast of Europe. We are a country of only 1.3 million people. So if you want to be a fully fledged country with, you know, all range of public services and so on, we have always had to be very efficient in how we do things, very effective in how we do things. And digital technology has been what has enabled that. That's why we started going digital, you know, 20 or so years ago. And if I jump forward to where we are today, then from user perspective, almost anything and everything you need to do with the government in your life, you can do yourself online. So all the services, all the interactions with the government have been digitized. The only exceptions are a few things like getting married or divorced. You still have to show up for that because we want to make sure you really know what you're doing. And by the way, the slide is even wrong. These days you can sell your house digitally as well. So you know, only marriage and divorce are physical meetings. Everything else, any applications you might send to the government to apply for benefits, anything you do as an entrepreneur or, you know, if you're a business owner. So all the way from starting a company to, you know, handling all the red tape and bureaucracy every year to file in the reports and stuff, all that is digital. And by the way, for companies, it is mandatory digital. So you cannot send us paper. As a citizen, you can still come to us physically as well if you want to. You don't have to, but you can. But companies, no.
And this has led us all the way to say that today we welcome, you know, users from around the world. We offer something like e-residency, so anyone in the world can apply and come use our services. For example, if you're an entrepreneur and want to, you know, work from a distance, run your company from a distance, especially if you want to do a business in European Union. All this is context to why we have been relying strongly and brought in the once only sort of principle and approach, because once only has allowed to build these kind of services in the best possible way to make them the best experience possible from user point of view. And I would say that once only is a very strategic orientation for user-centric digital government. However, I mean, today's topic is also very intriguing. I mean, exactly, when we go once only, we have to figure out a way to do it safe way. And so in the next of, you know, big part of my introduction or talk here, I will focus on some of the things that for us have been enablers, how to go with once only direction, but still in a sort of safe enough way. And it starts from one very clear thing. Before we get to any technology, I mean, us all in governments, we are in regulation business, aren't we not? So our job is to define the rules of the game, how services can be used, how government agencies offer them and so forth. I mean, once only itself is, in Estonia at least, is not just a nice principle, it's a legal requirement. So the way we brought in this was to say that, look, we have to, you know, somehow we give it, agencies, our government, a kick in the butt, if you don't mind me saying that, by bringing this principle in. It meant that as opposed to asking from in different agencies, as opposed to asking people again and again for the same data, we should exchange data in the back end if some part of government knows something about you. We have to force services to become simpler, faster, seamless through bringing in this legal principle. So an enabling factor exactly has been that we've given it a very strong legal stance to say that the next agency should not be asking again. People can say no to somebody asking again and rather demand you to share in the back end. But it starts from one very clear principle as well, which is even more fundamental than once only, is that people own their data. This is what GDPR, data protection in Europe, is built on. This is what our public sector has been built on. So the fact that I can say no to the next agency comes from the same point. It's enabled by the fact that I always own my data. The government only holds it for me if I have given it to them. But besides laws, there's still a lot of technology involved as well. And what are the ways to keep this one zone secure? Well, digital identity is a very fundamental part of it. Digital ID was one of the first things we did when we started going digital in Estonia. It was basically we figured out that, hey, if we want to provide a digital service, we have to have a trusted interaction between the user and the agency. How do we have this trusted interaction? Well, we have to have strong authentication. That's what identities do. They allow you to authenticate, you know, tell us that you and make us trust you are really you if you come to our service. And when we started going digital, we didn't have enough money really to build these authentications one by one. That's why I came up with a national platform. First it was the ID card, then it was the mobile ID, and now it's the extensions of that. So, but digital ID is very fundamental to once only, because it means that because of that, we can trust the connections, you know, in the back end. If somebody comes to us online, says, hey, I'm Seam, please now serve me by pulling all this data together from different parts in a once only way, well, we need to make sure that we are not giving somebody randomly access to this treasure of data. So ID forms the beginning part of this security. We can really trust if somebody comes to us and asks us to pull all these data bits together in a once only way. The second enabler, what is very important, is that obviously if you need to operate once only, you need to essentially pull and push data, exchange data, transfer data between some databases, some information systems, websites, whatever. In Estonia, we have again relied on a common platform, a common way, a protocol for doing this, and this is called X-Road.
X Road is, think about it, it's like a highway between all different government databases through which then in a standardized way, standardized and secured way, data is exchanged. The context here is that this is very important also for security because in Estonia, government is not connected by private networks. All the stuff we do relies on open telecom, open internet, so to speak. So we have to make sure that if, you know, data bit leaves from one agency's database, goes to another sort of website system, whatever, it actually is protected along the way in this transfer. So that's what X-Road does. It allows this secure transmission in an encrypted way and in a uniform way, because it means that if you're connected once to some database, these connections can be then made end-to-end to any number of instances. Our whole government is connected through X-Road to each other. But X-Road is not just technology. Yes, security of this transmission is important, but it's also more and more governance. We make those connections only if two cases exist, first of all, and these are legal principles. If we have a legal right to know something about you, so for example, in the once-only rule, if you come to us and say, hey, I want to be served in one instance now, please pull my data together, we will do it, because there's a legal base for that, or you consent. We don't randomly build up huge databases. X-Road works if given sort of a clear mandate to pull this data together. It's a privacy-preserving mechanism like that. And these days, X-Road is not just, by the way, Estonian. It's, you know, used by 15, 20 countries around the world, many of them, by the way, in Latin America, growingly too. So it's exactly becoming more a government stack for global use. Third, another enabler, what's been really important, is to say that obviously if we do, even if we have digital identity to, you know, pull data for you in a secure way, we use X-Road, we have the laws as enablers, we still have to have a lot of cybersecurity competence to make sure that, you know, if data is being exchanged, it doesn't sort of get stolen on the way, it doesn't get changed on the way, which for me is even a more crucial issue. For example, if somebody, you know, knows my blood type, whatever, I would say, if somebody changes my blood type in a national medical record, then I might have a problem if I have a critical emergency next time. So for integrity, for confidentiality, we need to protect this data. And so basically what once only and building up all this digital government has meant for us is that we have had to build up in a second hand also clear cybersecurity competence. For example, in Estonia, in my role as a government CIO, I'm also the chief cybersecurity officer. We always, whatever we build, we look at how to build it in a secure way, from process point of view, from design point of view, from technology point of view. So, and exactly for the reasons that if we go strong digital, we have to make sure we go there in a safe way. It means investment, it means competence, it means conscious strategic choice like that. So basically, cybersecurity has to be part of the strategy. And one of the ways we have really thought about, you know, how to make things as secure as possible and privacy preserving as possible is not always, it's a combination of technology and process in a way. We very much believe in transparency. What fundamentally at the end of the day enables once only is trust, right? People allow us to exchange data for their good if they trust us. How can they trust us? Well, our thinking is simple. Let's give them, people themselves, an oversight into how we use and share their data. So that's the transparency. We give you a look into what happens to your data. It has been there in digital health record for quite some time already. I could log in and see which doctor accessed my medical file for the last 10 years or so, ever since we started with the health record. That's the example of when we built something digital, we already thought about how to make it privacy preserving from start. Today, we are building out what we call a data tracker, which is in our, you know, national portal, our version of gov.br, ac.de is the one. And there you can, this is the screenshot of the actual system. There you can basically choose, look at who has accessed my data from all different registries and files. So it's not just medical anymore. It's stuff from employment services, from social services, from billing registry, all that sort of stuff. Basically, what we're building out is to say that whatever data my government has about me, I should be able to see
who has access to it and when and what. And the other thing on top of it, I should actually be also able to block this. So if I don't want one story to happen, I can also block my access to my data. If in a medical record case, if I don't want some sort of disease of mine known to the next doctor, I can block their access to that. So basically what I'm trying to say is that given your oversight about how data is used, it's a very strong privacy measure. It's a very strong measure to enable you to trust us. Giving you control of your data is the same thing. So ultimately, how to make people go for once only is the way that you give them the control, is what I'm saying. And the very last enabler has been that obviously it takes courage. I mean, countries are at a different stage in terms of their, you know, culture, background, governance, and so forth. I have always tried to advocate that as once only, such a strong push, gives such a strong push for user centricity of services, as I explained before. It makes services simpler and better and faster. Then if making once only happen by default is not an option for you, but why don't you make it an opt-in? Why don't you give your people a chance for them to really allow you in government to exchange data in the back end? That's the very least. So it takes basically this political administrative leadership to push this reform through. And what we have seen, at least in Estonia and a number of other countries, if you at least give them an option, they will choose it, because if it makes life easier and they can trust you with the data, that's all the story I've been telling before, they will go for this. They will appreciate the chance to have it easier in terms of bureaucracy and services. And my very last point here, so we are not stopping in Estonia in a once-only way. I covered the enablers from, you know, laws and digital identity, X-Road for data sharing, cybersecurity, transparency. Given all these foundations, we want to go even more in our journey in terms of once-only. So the vision or the future that we are building out is the one of proactive government. Basically, our vision is clear. You shouldn't come to government at all. We should, every time possible, turn to you if you have a need for a service. Your baby is born. We actually know your baby was born. Why do we wait for you to come to us to name the baby or get some benefits? As the hospital has made an entry to population registry, we can turn to you and say, thanks for the new citizen, and then proactively offer you a chance to get your things done. So we turn to you. And that's the ultimate use of once only, because we know that the fact that a child was born, we use that fact, we use that data bit to then provide a service for you and, you know, ask only the minimum things we need from you. Like, we won't offer you the name, baby names. We want you to tell them. But benefits, well, you know, why do we wait for you to come? Everybody wants, comes for them anyway. We might automatically send them. So the ultimate stage of once only is, I would argue, is proactive government, is where we make public services happen invisibly for you in the back end by reusing data, redesigning process to work for you at the most seamless way, which means that you don't have to bother with getting your stuff done with government at all, unless you want to. So we are building this out for all events in people's lives. We have defined 15 or more of them. And so one by one, whatever happens in your life, at most in one interaction and a proactive one, you should get your things done. That's our goal. I will stop here. I hope it's been a bit of food for thought. Good luck to all your efforts in Brazil, and always happy to share if there's something we can, you know, you can reuse from our lessons and solutions. Thank you. Thank you, Sim. I would like to make one question for you. I was interested in that portal about data tracker. I would like you to talk a little more about it, especially making a point with that identity process high level that you said. I have to make my identity at this high level to use all the services in the data tracker portal. Are there lower levels with a few services? So the way it works in our portal is that obviously I log in once and access my everything, really, right?
only I have access to my everything, not the agencies. Agencies only have access to the bits and data that they have a right to access, right? Based on consent or based on the laws and the ones on the principle like that. So when I log in, actually all of that is pulled together, if that was your question. So I don't need to go around and sort of, you know, into different bases and stuff like that. What we see as a function for something like a citizen portal, like gov.vr. So one of the functions obviously is to be a gateway to any service. But the other thing is to really be the central place for me to manage what happens between me and my government, and being having oversight of data, having control, a central place to control all of my data that government holds is a function or element of that. I hope I answered you. Yeah, just another one. How this authentication occurs? Does it use face recognition, digital certificates? So we don't use biometry yet, also for the reasons that we might start using it in the next years as one of the factors. We believe that to have secure authentication, we have to use multiple factors, at least two for now. So for now, it is a physical token, a mobile SIM card, an ID card, whatever like that. And then, you know, something we know, like a PIN number or a secret code, right? Our setup is PKI, public key infrastructure setup, something, a key in my hand, a key that I'm being, you know, mixed and matched to, and it's sort of, you know, certificate system for that matter. But yeah, biometry is something we're looking at, but we will never be biometry only, exactly for the reasons of security, but as one factors, possibly. Okay, Sim, thank you very much. Congratulations on your presentation. We are picking other questions also from our audience. We just passed 2,000 people here watching you. So awesome. We will send them later. Yeah, awesome. So thank you very, very much. Okay? And now we're going to call Ash Smith for the next presentation. Ash is from the UK government. He joined the UK government in early 2020, where he's the deputy director responsible for driving the development and use across the government of joined up digital identity solutions, including the gov.uk Verify and its successor that make it easier to people to access services online. Ash has extensive experience of grappling with challenges that span multiple departments, having previously enjoyed a range of strategy, policy, and technology roles in the fields of defense and security, international cooperation, and European Union access. So, Ash, please be welcome. Thank you very much. Let me see if this screen is sharing. Is that working? Yes, it's working. Perfect. Thank you. Well, thank you very much for the kind introduction. I am delighted to be here today. I'm only would be more delighted if I was actually in Brazil, but that isn't obviously quite possible at the moment, maybe next year. And as you and your fellow hosts explained at the beginning of this session, the issues we're grappling with here are not questions, not problems, not challenges that one person, that one organization, or even one country has all the answers for. So sharing best practice really is the best way to grapple with these challenges. And I've been listening with interest to the two previous presentations too. I'm hoping that the UK's perspective will add to the picture here and give a bit of a flavor of how we are grappling with very similar challenges in lots of ways, but how we're doing that against a different backdrop. And of course, our approach reflects our own political environment, culture, laws, and legal frameworks. But hopefully it will add to the richness and give some further food for thought. As you mentioned, I've been in the government digital service for the last year or so, which is part of our central cabinet office set up in the UK government.
And we focus on driving and leading the digital transformation of the public sector in the UK. The strapline we use is this one, or something similar to it, about delivering platforms, products and services that help government become joined up, trusted and responsive to user needs, which spans much of the items we've already talked about. And that includes one of the key areas of focus, which is about making it as easy as possible for people to access government services by proving who they are online, which I'll say a bit more about later. This mission, of course, is not unique to my bit of government, but also could be used by many other departments who are also pursuing their own transformation programs. But the key point here is about where we at the center of government can add the best value by driving the kind of adoption, coherence and standards that are necessary to deliver those real benefits for users. It's also worth saying that we work alongside a new bit of government in the UK, which is our central data office. It's a new organization which we have deliberately separated from the digital service. The logic being that whilst we in GDS can focus on product development and delivery of service, the other data office can be grappling with those key enablers of data and standards and legislation, just as a few examples, which Sim mentioned, which are fundamental to getting the right kind of conditions in place for the sort of transformation we are talking about. And it's fair to say, I would say this, wouldn't I, that I think the UK has made some really good progress over the last decade and before, some of which I'm pleased to say Barbara's organisation has recognised in your government index, but also fair to say that we have got quite a way to go in a number of areas. And of course, this mission has only become more important, has intensified yet further over the last year during a pandemic, and I'll say a bit about that as well, and reflects, of course, the acceleration of expectations. And I think that's important to recognize that our customers, our users, the public who are trying to access government services, their expectation is that experience should be as seamless and as simple as using our favorite online retailers, for example. And I think that is really important that we have that kind of boldness of ambition as we think about our plans over the next 5 years and beyond. And central to all of this, of course, is using government data more effectively, something that the current Prime Minister has committed to publicly, as did some of his predecessors. And it is a fundamental prerequisite for better government services. Barbara set out some really pertinent questions and a really relevant framework for the kinds of considerations that we need to be thinking about as we access and use data. And I won't repeat some of those, but it is, of course, really challenging legally. It certainly can be, depending on the country and context in which you're operating, to do this in a way that upholds privacy. And I think, importantly, that we often forget about how we demonstrate to the public that we are upholding that their data and their privacy, which are not quite the same things. It's not enough to tell the public that legislation is in place, you can trust us, we're the government. We need to find ways of actually selling and landing that message, and that is important, and we shouldn't forget about it. Of course, like all of us, we have been busy scaling up over the last 12 months and more, and highlighted yet again the importance of this mission that we are grappling with, not just for the immediate response, but for the recovery that will follow. And a few examples: the importance of data sharing, underlined repeatedly, for instance, by in the UK trying to identify the around 3 million people in the UK who were most in need of financial support during the early days of coronavirus, identifying by working with our National Health Service colleagues which people were most vulnerable to the coronavirus and which people should be placed on the most severe shielding list to make sure that they were safe. And indeed, the vaccine rollout and how we identified the right cohorts and age groups and risk groups
from information on patients than doctors and the NHS already hold, all of which is not possible without sharing data in a secure way between the right kinds of organizations. And I think an important reminder for us all in public policy delivery, that it can be a bit tempting to look at this only through the lens of protecting people's privacy, protecting their data. Of course, we have an obligation to share that data to save lives. And the balance between those two things is what we're seeking. And of course, the pandemic too has led to really significant demand on existing digital and identity services. And that includes one that we run from GDS, which some of you will be familiar with, what we call gov.uk Verify, which I'll say a bit about now. That has been around for 5 or 6 years now. It is the original vision for Verify could actually be something very similar to the same vision for this seminar. Just once and privacy first. And that very much was the strapline, the headline for Verify, to develop a single way in similar way on a different scale, but similarly to how our Estonian colleagues set out, that a single way of people being able to prove who they are and then reuse that assurance across the public sector to access government services. And over the course of its life, we have continued to improve its capability to the point now where it has had around about 8 million users over its lifetime, a quarter of which, 2 million of which, have been added just in the last year as people have been trying to access online services during the pandemic. And we have learned an incredible amount from this experience. And importantly, we built in identity assurance and privacy right from the outset. And again, this is where the context is relevant. In the UK, Verify followed hot on the heels of a very heated debate in the UK about ID cards. And as you will probably know, we don't have a national ID card in the UK. And so our approach to Verify has had to reflect the fact that in many cases, there isn't a single source of government issued identification on which we can piggyback our digital service provision. And so that has sort of shaped a lot of the work that we have done on Verify. And in that regard, it has been a successful program. It has proved to be robust. It has proved to uphold privacy, and it has proved to be well used. Of course, some of the downsides of that are the compromises that we have had to make in terms of the user experience, the user journey, and the high assurance levels have had some issues for accessibility. For example, more challenging to use the system if you don't have, in our case, a passport or a driving license. And so I think it is fair to say too, that it hasn't quite succeeded wholly as being that only once solution. And there are still other systems in place across the UK government that provide more bespoke online services for their customers. And I'll say a bit more about how we're grappling with that in a minute. Underpinning this, as well as the legislation that we've talked about in the earlier presentations, is a set of standards, which I think has been one of the big successes of Verify, that are very well used in the UK and I think beyond, and includes the good practice guides in particular, numbers 43, 4 and 5, a couple of which we've updated very recently, and another one which will follow soon. And they are available on the internet. So please do have a look at them if they are of interest. And so what are we doing next? As I said, we had a vision that was similar to this conference's, and we've gone a long way towards achieving it. But we have taken stock of what we have learned from Verify, and are now embarking on a more ambitious program still, which we are calling One Login for Government, which aims to go further than we have so far, and which we
we anticipate, we're in the first phase of anticipate integrating and reconciling yet further the systems that currently exist in the UK, so that the user can indeed have one way of logging in and one way of accessing multiple government services in a way which means they only need to enter their personal information once, and that will be reused behind the scenes. In a way that also enables us to monitor and prevent fraud, in a way that enables us to uphold security, and in a way that protects data and privacy throughout. And you can, I think this audience, I probably don't need to labor the benefits of it, but with the vast range of departments and services in the UK, the appeal of a single way of signing in and accessing and proving who you are is I think quite straightforward. And in doing so, one of our key goals is to make sure that it is accessible by the whole of the adult population in the UK if they choose to use it. And that there aren't groups of people who are excluded, drawing on existing and other data sources. And the benefits, again, probably don't need to labor these for this group, are very significant indeed. For the user, which we've talked about at length, for departments, and one of the things that we are one of the important ways in which we will be developing this system and ensuring that it has the support of all of the departments and provision of service across government is to make it as easy as possible for them to integrate with this central solution. And of course, the government, where we will have better data, less fraud, better value for money, and a better experience. And I think it's worth saying here that the aspiration does have many similarities with, for example, what our Estonian colleagues are up to. The goal here is that this will enable the much more effective personalization of the delivery of services to the user, and the ability for government and government services to push personalized advice to people rather than citizens having to go searching for it and pull it from government. And that is a very significant shift and has genuine transformational benefits. And as I think you continue on your journey in Brazil and elsewhere, the learning that we've gone through on Verify merely underlines the importance of those data sharing, privacy, and legislation questions being considered from the very beginning. They must be considered alongside the technical solution, the architecture, and the user experience. Without those, all of those enablers being in place, the end result is going to be somewhat less than satisfactory. There's one enabler I think we haven't touched on too much today, which I'll mention, in addition to the infrastructure, security, standards, legislation, and leadership that have already cropped up in the last couple of presentations. And that is about capability across government. And one of the things that we're doing in the UK is to invest in growing what we call our DDAT capability, our DDAT profession across government. It's approaching a 20,000 strong cohort of people in the UK, but that deep understanding and expertise of what it means to develop and deliver digital products and services is so fundamental to public policy and its delivery that we are ramping up our efforts to invest in that in the same way that you would invest in your policy and strategy expertise, for example. And that is something that, as I mentioned before, my organization, as well as our new central digital and data office, are working hard to try and put in place the right training, the right development schemes, the right progression, the right opportunities to make sure that that capability is in place. Without it, all of the other enablers aren't quite on the strongest foundations that they need to be.
And just one final final word about a few a couple of things that are going on elsewhere in the UK government that are relevant here, although they're not led by the government digital service. And in particular, to talk a little bit about the work we're doing with our colleagues in the digital and culture and media department. And that is around the development of our trust framework, as we have been calling it, reflecting again the unique circumstances of the UK and the range of private sector operators we have in the market, for instance. We ran a public consultation in 2019-20 to look at how to promote the take-up and the development and take-up of properly interoperable identity solutions and services. And part of the result of that has been our initial publication of this trust framework, which is really the set of rules and standards which organizations who sign up agree to follow. And what it means is if somebody signs up to that framework, we, the user, the customer, will know that they are following the kind of rules and procedures that will uphold their data and protect the and protect their privacy. So it's another example of how we are trying to work across sectors with the private sector and others to drive and embed those good principles of safeguarding and data protection. It has been published. We're testing it with services, with industries, with organizations, and with users. And the next version should be coming out this summer. So it'll be something that you may want to have a look at and see whether there's things in it that are worth discussing. We're also thinking through what additional legislation needs to be put in place. We've talked about that a bit already. And of course, since we embarked on our Verify journey, the legislative landscape in the UK has changed for the positive, really. So much more permissive legislation in place, enabling legislation to support the sharing of data between the organisations that need it. And of course, we remain keen to keep joining up with our international partners to think through the further broadening of standards and indeed thinking about longer term interoperability as well. And I think I will stop there in the interests of having some time for a few questions. Ash, thank you very much. I'm happy to see that we're doing similar things in Brazil. And I promise you, if you come to Brazil, I don't know if you like caipirinha, but I will make you one. As you said, we would like to be here in Brazil. With the one login you spoke, I noticed that you said about identity trust level. Can you talk a bit more about it? I would like to understand what levels are these. Yeah, of course. A large subject, but as part of our approach to standards and ensuring that all government organizations are following a set of agreed standards, we not only explain how to go about assuring somebody's identity, but also what combination of attributes and information what that means in terms of the sort of level of assurance that you have about that person's identity. And different services require different levels of assurance, obviously, and particularly if you need to know who somebody is so that you can pay them some kind of benefits or deliver some kind of unique service, you clearly need to know who they are to with more confidence than if that person just wants to be able to check whether their driving license is still valid, for example. And those levels of assurance, as we call it, have been a key part of how the Verify system has worked. And for example, somebody who proves themselves to be at a certain level of assurance through the system, all of the government services that are connected up to Verify all have confidence that that person
is who they say they are, and that they are a, and that they trust, that the trust is passed with the identity, to put it that way. So there's no need for the second organization to prove who that person is again, because they rely on it being done the first time. The challenge with that is that it's quite a fixed model. And we have discovered through our experiences of Verify that some services require more flexible levels of assurance than we are currently able to provide. And so as we start to move into the next iteration of our system, our one login system, we are working out how to provide that same kind of standards-based assurance, but with more flexibility. So it isn't just a case of either you get that level of assurance or you don't. You're able to pass alongside the actual identity, the attributes, and to be able to explain the composition of the identity, if that makes sense, so that the receiving department understands how that decision was reached. And that way is a way of building more flexibility into the solution and then making it more appealing for a wider range of government services to use it. So it helps with the uptake. Okay, Ash, I see we face the same challenges and we are handling them the same way. Glad to know. One more question about the one login platform. Is transparency, consent, and revocation available there? Yeah, good questions. They're all features that we some of which already exist and some of which we're working through. The simplest challenges are those where a single individual acting on their own behalf wants to access a government service for their own use. Another layer of complexity is if that individual has granted delegated authority or delegates the access to somebody else. So it might be because the person is old or not comfortable using the online channels or whatever. And then another layer of complexity beyond that is to think about what it means to assure the identity of a business rather than of an individual. And those questions of consent and trust and liability, there are different implications for those kinds of things, depending on which of those cases you're talking about. And we're working through those for the future solution now. Okay, Ash. So later, let me know what you will do. Thank you very much. We are still picking up some questions from our audience. I will send them to you later and publish the answers in our website, okay? And now some announcements. Nós estamos com dois links, né, transmitindo o nosso seminário. We have two links for the seminar, one in Portuguese and one in English. So now we have finished the English presentations, and the rest is all going to be in Portuguese. So I would like to thank everyone that is hearing us. We have a link for you to fill the data that are important for us. And the link is going to be made available until tomorrow. So don't worry about it if you don't have it yet. And from tomorrow on, we are going to send you the certificates. Now I'm going to call Dilem, which is our last presenter. And in the floor is his now. Good morning, everyone. Good morning, Mauro. Thank you so much for the invitation. I would like to thank Luis Felipe, first of all, to have invited me to talk about the digital government. And I would like to thank our panelists, Barbara, Lucin, Ash, and everyone
from TCU, CGU, and all of the other institutions that are here with us. So, good morning, everyone. Good afternoon, and good evening for those who are in Europe. So, we have been sharing some situations here in Brazil, and we are living a very peculiar moment here. And for the digital transformation, the results that we have been seeing are really important. And they come with a series of norms that are related to the digital. LGPD, after the publication of the LGPD, we have been able to make a broader step for the citizens to improve the citizens' service. And our objective is for the citizens to have a better access. And not only the government, but many other institutions, like in a different way that it was done in the past. With that said, I'm going to try to present here a presentation. Can you see my presentation? I hope so. Yes, you can start. Our topic is privacy first and preserve the privacy from everyone. This is a topic that started in Europe, but that has gained all of us, all of our hearts. We are at a moment where we have some misunderstandings, which is natural because we all face different issues, and we have a threshold that is extremely interesting. What is this point that we are living in? We have left a whole economic process where we started to have to become a society. It was a very short period of time in the decade of 30 and last century. We have made this change. And as the rest of the world, we require the use of the personal data or not to support the economic growth. Nowadays, we can say that we are fundamentally related to data, especially now that we are living the pandemic. And we have in parallel an effort of modernization, improving the business environment. We had the economic freedom law, and this law had in it the perception of the Brazilian state in terms of strict legality and the impact on regulations that might be caused. So the state cannot only think on itself, but to the impact for citizens as well. It's not the state serving itself anymore. We want the state to serve the taxpayers, which are the ones that actually pay for the government. So, and within this area, we had the gender protection data law in 2019, and then there was the other 14,063 in 2020. And
And I'm mentioning the main one. We changed our view from digital certification into electronic signatures in different levels. So the digital certification was created in 2000, but the digital certification was second time. It is fundamental. It is an excellent tool that grants a lot of security, but only 10% of the population has access to this digital certification, or what we call electronic signature that is qualified. They are basically autonomous professionals, and they didn't have an access to validate to access the government without having to be there face to face, because we still want people to go to the notary service and as a part of our tradition. And finally, the law 14,129 that is connected to the increase in public efficiency service. I'm going to go over the GDPR. This law, GDPR actually. So it's not only there to respect the privacy of customers. The protection of data is something important. It's an objective, but I have to preserve the development of the technology and the economy. The free enterprise and the defense of the customer, which is part of this law. So the GDPR is a privacy law, is very similar to the European law, but it has in itself this view, which we always have to keep in mind. It also brings some other principles that I'm not going to go over because everyone knows them, but there is especially the purpose, and we're going to talk about data and data of citizens, and especially the ones that are with the government. So that's why we have the principle of the purpose and the principle of adequation, the necessity to. They are fundamental principles when we discuss the integration of the government that allows the availability of more services in an integrated way for citizens. There are other principles in the same law: transparency, security, prevention, non-discrimination, responsible accountability are also important, but the other previous ones are more important. And the law itself also mentions the shared use of data by the public government. That is the premise, that is the basis for the improvement of public services. Without data, there is no services, no input, bad output. That is a saying in the IT. And these legal provisions that are inside the law have to be interpreted as a system. Personal data are personal data that are sensitive, and we have to with the shared use of this data by the public government, be it as a primary use or for secondary use, as we usually say, use the data for other purposes or for purposes that are compatible with the ones, the way the data were collected by people. And the Article 26 of this law preserves and states very clearly this shared use. And why is it necessary for execution of public policies and implementation of these policies and increase of the legal safety and legal processes as well for the public health systems, for studies and scientific researches, as well as the protection of credit and fraud prevention. That is an objective that is extremely important of the data that are public.
And going over very quickly here, I think it's important to actually see the law. The Article 26 mentions the shared use. Shared use of data has to go towards a specific purposes of the implementation of public policies. So we're trying to think how we're going to reconcile this with the GDPR. And privacy is always the north and the main requirement of the actions of public policies. I want to highlight here in number four, when the transfer and it's mentioned in contracts or partnerships, they have to be, so the public power, the federal government needs to have a contract or a way to use this, to have the access to the shared use. The law 14,129, the one that we have currently, and that is the basic framework of the digital government now, it brings, before where there were many different laws, we have a framework, a legal framework of how, when, where, and why the state can and should share this data to achieve the final goal, which is the providing of services, for better services for citizens. The Article 3rd test mentions a few principles, which is to make available a single platform for access to public services, the interoperability of systems, and the promotion of open data. And as we usually say, the law always mentions mentions privacy, which is protection of personal data, one of the principles in the law, and according to the law 13,700. So the platform of the digital government, what we want to achieve, which is the public policies that is contained in this legal framework, says that the data has to be for free use, considering the article of the sixth article of the law, and that the publicizing of personal data is an exception. It grants access. There is a lot of confusion, and people think that any data are personal data. No. That is not the case. That's not a general rule. And it grants unrestricted access to this data, considering the respect of the law and the personal data that is sensitive as well, and the exchange of information between institutions of different levels of government respected the Article 26 of this law that we mentioned sooner. And these institutions that have this database, they have to manage this database according to the law, and they can, and it's important to mention, considering this legal framework, the other federal levels or state and local governments, it's the interoperability of information. You have to look at the cost-benefit relation, and the other federal entities can access it, can join it whenever they want it. And I always highlight the protection of data is always mentioned, and it's a bit redundant, the law. I'm not criticizing here the law. It's just to make it clear, to emphasize, and that was the goal of the Ministry of the Economy, for this interoperability and the sharing of data has to be used according to the law. And we had increases or improvements in the business environment, and that increased and improved business environment amazingly, immensely in the country. We are going from one area that was a notaries and a lot of red tape and bureaucratic government, and we're going to another place, that which is a digital government and all the consequences that it has. And we are working in many different fronts, along with the Fed Ministry of the Economy, to try improve the Brazil cost, or the cost of Brazil,
and the business environment. The potential is endless. We have the digitalization of public services that generates an economy or savings of 2 billion reais a year. And we have the potential to digitalize services only with the savings that were a consequence of the digital services. We're going to have 200 million reais as a result of the savings and all the many different products, which is gov.br. We have improved this safety for the citizen in Batseguro, the digital driver's licenses that 50 million Brazilians already have, the digital form of, and my social security that was definitely propelled by the pandemic. But the relationship between people and users and the social security has changed immensely. There is a huge potential for reduction of fraud. Of course, other frauds have been coming up, which were digital. Now, back then there were frauds that were performed in paper, but we've been fighting these kinds of fraud, but it's a world epidemic nowadays, this kind of digital fraud. Now we know this. Government and the Secretariat of the Digital Government and the Ministry of the Economy and the Secretariat of Reduction of Red Tape and following the principles of this law is ready to increase this degree of interoperability, which is called ConectaGov. ConectaGov is the platform G2G from government to government for the integration of public services and the legislation, as I mentioned before, it's better than to impose, it's better to make it available for people who can or who want it for these other federal entities so that they can join these services in a digital form. And this makes it available so that we can simplify public services to make it easy, the exchange of information between different federal institutions, to improve the public the use of public resources, to reduce the need of checking information, and of course for fraud prevention. There is a series of benefits, and with the results that were reached in 2020, that were $563 million saved. And of course, the numbers are very big. There were 70 million transactions in this platform that were made. There were 373 public services that allow the automated use. And we also have 35 federal institutions that have joined ConectaGov. And the architecture is here in CEPRO, at CEPRO, which is the largest manager of database, of public database. It's the manager, it's not the controller. They're always the institutions of the federal government. So CEPRO only helps out with this. This platform is um catálogo de APIs, né? Tem processo básico de autorização simplificado, né? Nós damos interface de consulta. We have a basic process. And we have control of limits and a capacity that is very big for transactions. Since the time is short, let's talk about privacy. Here in CEPRO, just for you to have an idea, we have all of the transfers, transactions, BOs, all of the declarations, and all of this demands and has demanded
a very serious program and very complex program of adequation of LGPD. And with that, we have started to make available to everyone who wants it a series of possibilities and of privacy. CEPRO guarantees, and it's a platform and that already exists in MyGov that has more than 80,000 people registered. Now it's going to 100,000 and of public entities. It's one of the greatest ones that has been available. All of these organizations can be done with a series of platforms and trainings that we give to our clients to incorporate the management more and more and to provide that to the administration. And the data bank, it depends on the public administration on both levels, at a federal level, preserving the environment. It's a very difficult task, and it's necessary for us to be here as well. But we are working to make this as transparent as possible. And the contributor is the one, the government is going to be more connected to the society that way. Thank you. Thank you so much for your presentation. CEPRO is our main partner in the different initiatives in regards to the principles that we have. We have seen that in all the lectures that we had. I thought that it was really interesting. Informações de transparência sobre como o governo trata o dado do cidadão. Então, foi um bom spoiler, achei interessante. É, a intenção, inclusive, é de começar com o Conecta, né? A gente já está trabalhando junto ao CERPRO para que esses milhões de transações do Conecta comecem a aparecer lá dentro do aplicativo, de maneira que quando o nosso cidadão estiver consumindo um serviço público que fizer uso da nossa plataforma de interoperabilidade, ele vai saber que o dado dele está consumindo, ele vai saber para qual serviço público, quais dados, qual a finalidade, por quanto tempo ele vai ser consumido, tudo isso integrado à plataforma de consentimento que vocês estão colocando à disposição e que vai estar à disposição não só de governo, mas também da iniciativa privada. Então, vale a pena fazer esse reconhecimento, porque não basta a gente implementar o Ancione apenas uma vez, isso está sendo feito, você destacou. Eu vou só atualizar os números, a gente já passou os 400 serviços públicos integrados e a gente está alavancando isso, né, utilizando a solução Conecta, lá, usando, liderado pelo time do Renan. A gente tem várias oportunidades de comunicar isso para o cidadão, mas não podemos perder essa oportunidade hoje, de maneira que quando ele for consumir um serviço, ele sabe que a gente está aqui se esforçando para não pedir a ele novamente um dado que ele já ofereceu ao governo. Mas claro que a gente vai trabalhar isso cada vez mais sobre uma ótica de segurança, privacidade e transparência, para que ele confie. Né, seguindo aquilo que está lá na estratégia de governo digital, um governo confiável. Então, a gente vai prestar esse serviço do Ancione, mas garantindo segurança e privacidade e transparência. Não à toa,
o nosso seminário trata exatamente disso, né? O ANSI Only, but privacy first. Não há governo digital sem interoperabilidade, mas também não pode haver interoperabilidade sem a garantia de segurança e privacidade. E a gente está trabalhando não só tecnicamente, né? A gente está, inclusive, revisando normativos com apoio de várias entidades, né? Até mesmo da sociedade civil, para que a gente possa ter esses instrumentos cada vez mais aperfeiçoados. Melhor princípio da empatia, né? O governo se colocando no lugar do cidadão. Para nós, governo, cidadão é único. Então, a gente também quer que, para o cidadão, o governo seja único. Eu queria fazer uma pergunta para você, aproveitar aqui, na verdade, duas perguntas. Gileno, você assumiu há pouco tempo, né, a presidência do CEPRO. You have started there in CEPRO for a while, and in Dataprev, and I imagine the different challenges that you have faced in these moments. So, in this relationship with the different bodies, we have been growing in different possibilities, and we are still in the beginning of this. And since the beginning, we have been facing many challenges. So we are going to face many other challenges in the future. I think that the main challenge that we have is what you have just said, to understand the operator's point of view. This is a challenge. It's a big challenge that we face. So there is a great incomprehension in regards to what can be done. It's a very modern law that is very similar to the European law. We're talking about 1994, when we started this privacy law in Europe. So more than 25 years of evolution, and we have given a step forward. There was a window of opportunities that was open, and we have opened the space for 2-3 years. It's not easy to have this open window. And when you jump in that window, you face a difficulty that is very difficult. We have a lot of prejudice, people that are entitled of their data that were not able to be brought. And people can want to just keep that information and not share it with anybody else. But that has implications that can end up being problematic for the scientific research. And it needs to exist for us to have vaccines, for example. And 15 years ago, we didn't have cell phones. And in Denmark, we use the services as it was not used before. And the legal debate was centered in this pandemic issue and the different heat maps that we did in different states. We didn't do that in the federal government, just in the most recent challenges that we have faced. And the second challenge that has to do with privacy, and I'm not the one to say that, it's something that I already know. There is no privacy without security. That is the greatest challenge that we have. We have in CEPRO and Dataprev a very peculiar thing to face that is not dependent. We have our own investments, and we invest our own money to train people and to make them have a better content. But CEPRO only has one part of 15% of the resources. We can have people from different agencies of the government. That, and I always say,
that the federal revenue, if it's not the greatest one, it's one of the greatest one of use of technology in the world. The federal revenue has no comparison in the world in terms of use of technology, of information, and of competence, security, efficiency, economy. So OECD, when they classify the federal revenue of Brazil, they make them be the one that is with the highest use of technology and security for us to have a better integration of the government in regards to privacy. Thank you very much. It's very important for us to highlight the different operating guides and the good practices guide for the governments of data that we have published in August of 2020 until today to support this relative importance. We have developed a goal, and it's a suggestion, of course. We have some conformity data on how to elaborate and to make an inventory, to research in the ICO of the United Kingdom, besides Belgium. And in terms of transparency and evaluation of risks, how to include that in the relation and the different governments, they have been using this relatively to start in the different sectors where we have a set of information. And we have, can you start talking about that? Because I see, among other things, some things that are very important. And now we have the development of this competence. So the GPO and LGPD, we always talk about that. What you have nowadays to develop is exactly that in relative to education and so on. This is a very important point, Mauro, and CEPRO has a challenge to be adequate to the company. We have 9,000 souls. And all of this demands capacity building. If you don't have this capacity, you can not leave the computer on when you leave for lunch, for example. Essa lacuna, né? Eu estou falando aqui de uma empresa de tecnologia da informação. Então, para isso, né? Para So that, or that as a challenge was set at the beginning of the law going to effect, whatever happened, regardless of any type of any put off, or the CEPRO had to go to market, to the market, had to look for companies, and it was a European company. And we brought this material to Brazil, we adapted it, we made the localization for our law, according to our interpretation, and we are making it available to the federal administration. Our goal is not to compete with the market, is to make available another tool, especially knowing the needs and the specificities of the public administration and for everyone who wants it. And we have been talking to the president, Diogo. We
nesse sentido na INAP. We decided in INAP, and we have a very long train, a very long course, and it goes up to the more advanced levels. And those levels that we can more, let's say, more cheaply, because everything requires money and platforms, possibly with an agreement of technical cooperation with INAPI, right, Diogo? Let's try and do this. But INAPI does have a workshop on GPDL that is available for the public administration. General capacity building is a major challenge, and that makes that when you go, when you start training and you start teaching, you can, you are able to advance fastest. This course in INAP was made in partnership with ANP, and over 11,000 Brazilians have graduated, and it's the third most accessed course of INAP so today. And the first part of the seminar is going to finish now. These are the talks. I would like to thank all the international speakers and say that we're going now to the second, to the round panel. In this panel, we are going to have the controllership, and we're going to have, and he was, it's going to be very interesting to know from him. And the president from NPD, Valdemar Emilian, and from the TCU, Ricardo. So now I'm going to pass the floor for Luiz Felipe, the secretary of the digital government, and he's going to lead the round panel or the panel. And Luiz, now, please, you have the word, you have the floor. Thank you, everyone, Barbara, Ash, and Sim Sikut. It was very interesting to see, and I've been following here on YouTube, all of the comments and the doubts. I'd like to know if Caio is here. Caio? Okay. Caio has just come in. Caio is going to say a few words. We have over 2,100 people, and we just had the presentation of the United Kingdom, OECD, and Estonia. So welcome to our seminar, and now you have the floor. Okay. Can you hear me, Luiz Felipe? Bom dia a todos. Good morning, everyone. It's a pleasure to be here too, in such an important topic for every one of us. And we're celebrating here. Thanks, everyone that's here, the SERPRO, and everyone who's participating here in this event. Okay. So I'd like to highlight our commitment with the digital government. Brazil is going to be a digital government, and the state is going to be a digital state. And we will be able to improve a lot the services for our citizens. O Estado brasileiro com um design system único que faz com que o cidadão sinta que está sempre se relacionando com um só governo. Antes disso, nós tínhamos diversas entidades diferentes, com diversos look and feel diferentes, com diversos acessos diferentes,
E nesse período aqui, dos últimos dois anos e pouco, nós conseguimos unificar isso e estamos caminhando a passos largos para que todo o Estado brasileiro fique realmente com um só rosto, um só look and feel, para um só cidadão. Então, o nosso objetivo é chegar um cidadão, um governo, um Estado. E isso nós queremos que aconteça rapidamente, estamos trabalhando muito para isso. O Luiz Felipe deve ter dado os números para vocês, e se não, depois nós passamos os números. O que eu queria, o mais importante disso tudo é que nós conseguimos transformar o acesso BR, transformar o login único do cidadão numa realidade. É um grande desafio, foi muito grande, continua sendo muito grande, e nós conseguimos chegar numa marca espetacular, que eu vou dar para vocês aqui em primeira mão, e semana que vem a gente vai comemorar isso. Nós, quando chegamos aqui no governo, o GovBR tinha 1 milhão e 800 mil contas. Essa semana, nós estamos comemorando 100 milhões de contas. São 100 milhões de brasileiros acessando os serviços do governo com um login único. É uma emoção saber que isso está acontecendo, é uma emoção poder participar disso, é uma emoção poder liderar isso. É uma grande emoção saber que, com isso, nós estamos transformando a vida dos brasileiros. O login único do cidadão é o caminho para a identidade digital do cidadão. Nós vamos conseguir que o Brasil tenha identidade digital muito em breve. E tudo isso com o respeito aos dados do cidadão. É muito importante para nós estamos muito focados nisso. Desde o começo, antes de estar aqui, eu fui presidente do SERPRO, e no SERPRO nós implementamos um programa de LGPD, justamente porque nós já sabíamos que, né, as leis viriam, e além das leis, o respeito por esse ativo, né, por esse bem que o cidadão tem, que é dele, que são os dados. Todos nós sabemos que nossos dados são nossos e nós é que temos que decidir quem pode fazer o que com eles. Essa é uma premissa. A Lei Geral de Proteção de Dados só veio para reforçar isso. Então, nós, no GovBR, cuidamos assim, com muito carinho dos dados dos cidadãos. Temos os programas de LGPD que estão espalhados pelo governo federal inteiro, temos orientações para governos estaduais, temos orientações para governos municipais. O Brasil é um país que se preocupa com seus dados, o Brasil é um país que guarda seus dados, o Brasil é um país que protege seus dados e o Brasil é um país que vai despontar como uma potência nessa área de digitalização do Estado. Vocês podem ter certeza que o nosso caminho aqui é digitalizar tudo, é conscientizar os servidores públicos de que a digitalização é não só necessária, como muito boa para todo mundo, e que o que nós vamos conseguir depois de digitalizar tudo, ou no caminho da digitalização de tudo, é conseguir capturar melhores dados, poder fazer cruzamento de dados e poder gerar com esse cruzamento de dados evidências, evidências que vão ajudar e nortear as tomadas de decisão de política pública.
Então, o Brasil é digital, o nosso caminho é o digital, o que vira digital nunca volta para trás, e o que nós mais queremos é que o digital nos ajude a vencer o atraso que o Estado brasileiro precisa vencer para melhor servir aos cidadãos. Então, eu agradeço muito aqui o convite, queria ter aberto, né, esse encontro. Não consegui, mas consegui dar esse pulo aqui para falar com vocês e parabenizar aí o Luiz Felipe, a equipe do Luiz Felipe, o Gileno, a equipe do Serpro, o Mauro, todo mundo que está trabalhando nisso com tanta boa vontade e tanta coragem e tanta certeza de que nós vamos mudar o Brasil. É muito bom estar aqui com todos vocês e desejo que todos tenham, né, estejam com saúde e que suas famílias estejam bem e contem com a gente aqui. Muito obrigado, Luiz Felipe. Obrigado, Caio. Obrigado. Você anunciou, né, a grande novidade da semana. Genial. Pessoal, vocês são os primeiros a saber. É uma conquista. Nós estamos vibrando poder ajudar 100 milhões de brasileiros a fazer de forma mais simples o acesso aos seus serviços públicos. Queria só ilustrar alguns números que o Caio apresentou para que vocês percebam o quanto isso está revolucionando a transformação digital e o dia a dia da população brasileira. Hoje nós somos mais de 140 milhões de brasileiros com acesso à internet. Note que 100 milhões deles já usam o gov.br. 99% desses brasileiros usam a internet pelo celular. A estratégia de governo digital, que tem 6 princípios fundamentais, ela é principalmente centrada no cidadão e a partir de um governo integrado, inteligente, por fim, mas não menos importante, confiável, transparente e eficiente. Dentro do confiável está a implantação da Lei Geral de Proteção de Dados e a proteção da privacidade. Como o Caio disse, eu estou só ilustrando para alguns, porque eu vi muitos comentários no vídeo sobre o que está acontecendo no Brasil. O Caio deu um overview. Desde 2017, e aí intensificado em 2019 e 20, como vocês podem ver no gráfico, nós escalamos a transformação digital. Hoje nós temos mais de 2.600 dos 4.200 serviços do governo federal já totalmente digitais, podem ser consumidos, abertos, acompanhados e o resultado dos serviços também são recebidos por meio do gov.br. O gov.br, ele agrupa todos os sites do governo federal, com todas as informações, notícias e orientações, mas também todos os 4.291 serviços, dos quais, como eu disse, 67% já são digitais, e é uma das maiores, se não a maior plataforma de governo do mundo, atendendo a 100 milhões de brasileiros, como o Caio já citou, quase mais de 500 milhão de páginas visitadas todos os meses. Esse desempenho foi identificado pelas Nações Unidas, né, no seu pesquisa a cada 2 anos, o e-Government Survey, que coloca o Brasil como o 20º, na última edição, o 20º país com a melhor oferta de serviços digitais do mundo. Notem o avanço que nós atingimos. Nós somos não somente o 20º do mundo, mas também o 2º melhor país em oferta de serviços digitais do continente americano e o 1º na América do Sul, segundo a ONU. Todos nós aqui brasileiros estamos aqui do lado de cá produzindo o governo digital, do lado da audiência, acessando e usando e cobrando e fazendo, de fato, essa pressão para que a gente se torne cada vez mais digital. Nós todos estamos de parabéns. A OCDE, liderada pela Bárbara, que mais cedo esteve conosco, também fez um índice em 2019 que coloca o Brasil como 16º país com melhor oferta, melhor índice de governo digital do mundo, à frente da média dos países da OCDE, como vocês podem ver. Eu só fiz esse wrap-up geral para que a gente também ouça o que o mundo está fazendo e conheça o que o Brasil está fazendo. Nós não chegamos lá ainda. Você, cidadão brasileiro, merece que nós sejamos o melhor governo digital do mundo, não tem a mínima dúvida, e todo o esforço que o Caio ressaltou está sendo nesse sentido.
Sendo assim, eu vou começar a nossa mesa de debates. E aí eu vou convidar para estar aqui comigo três pessoas que eu... quatro pessoas, desculpa, que eu admiro muito e que são especialistas neste assunto dentro dos órgãos centrais do governo federal. Então, eu convido para estar conosco o Ricardo Ack, do Tribunal de Contas da União, o Valdemar, presidente da... Valdemar Gonçalves, diretor-presidente da Autoridade Nacional de Proteção de Dados, a Miriam Wimmer, também diretora da Autoridade Nacional de Proteção de Dados, e o Valmir Dias, ouvidor-geral da União. Como estão? Tudo bem? Acompanharam até aqui? Obrigado por vocês estarem conosco. E eu aqui, basicamente, já fiz a maior parte da minha fala. A minha intenção é passar a bola para vocês de uma forma que vocês consigam explorar os desafios e as oportunidades, por que não assim dizer, que a Lei Geral de Proteção de Dados traz para a economia, para o governo, enfim, para a sociedade brasileira. Eu vou começar, eu vou fazer as perguntas de forma a cada um poder ter uma oportunidade, vocês fiquem à vontade também para comentar, ou complementar a resposta do colega. Eu acho que o importante é que a gente tenha um debate, né? Vou começar perguntando para o Valdemar, como presidente da Autoridade Nacional de Proteção de Dados. Nós tivemos aí um período longo de discussão da legislação, a conquista da sociedade brasileira, depois um novo período de estruturação da NPD. A NPD agora, né, recentemente, se estrutura, monta a sua equipe. E a próxima pergunta que eu acho que o público gostaria de saber é quais são as próximas ações da autoridade, né? Quais são a agenda que a Autoridade Nacional de Proteção de Dados tem, como você imagina o papel da autoridade em educar a sociedade brasileira em geral para esse assunto da proteção à privacidade. Bom dia, Luiz. Inicialmente, eu queria agradecer ao convite, parabenizar ao evento, a todos que colaboraram, em especial, claro, à Secretaria de Governo Digital. Eu acho que é um assunto extremamente importante, está em ebulição, nos empolga a falar sobre o tema. E para a NPD, é importante, por ter apenas 5 meses, começar a mostrar a cara e que toda a sociedade veja o que é relativo à NPD, como a NPD pode ajudar a mudar a vida em termos de proteção ao titular e neste cenário de digitalização de dados no nosso país. Vamos dizer, o próprio tema central do nosso seminário era uma coisa que me incomodava muito. A todo momento, você fazer um preenchimento de uma ficha, você lançar dados, e sempre repetitivos, aquele dado, nome de pai, nome de mãe, coisas que não se alteram. Então, vou dizer, parabéns pela iniciativa, eu acho que será algo muito importante para todos, muito importante para o governo. A NPD, vamos conversar sobre a NPD, aí não posso passar por cima da LGPD. O próprio Caio citou de uma forma brilhante, a lei europeia, ela veio em 2016, mas como consequência de várias outras leis e regimentos de 94. Então, você tem uma cultura bastante importante, bastante estabelecida no continente europeu. A nossa LGPD, após anos de estudos, discussões, ela foi aprovada em 2018 e entrou em vigor em 2020. A autoridade foi um pouquinho depois dela entrar em vigor, nós fomos criados em novembro de 2020, ou seja, não completamos 6 meses ainda, estamos como crianças no momento, nessa fase de estruturação. Acho importante ter sido criada,
mesmo durante uma pandemia, onde nós vemos que todas as atenções dos governos estão focadas exatamente no combate ao Covid. Mas a NPD, já em 6 meses, com uma estrutura pequena, toda a estrutura inicial de instituições recém-criadas são pequenas, nós já conseguimos grandes feitos. Por exemplo, já fizemos entregas de uma agenda regulatória, já estabelecemos nosso plano estratégico, o regimento interno, já estamos bem adiantados no edital de formação do Conselho Nacional de Proteção de Dados e Privacidade, é algo, vamos dizer, não será nosso conselho consultivo, algo bastante importante. E temas importantes para o país nós fomos elencando, já que nós não teríamos fôlego, muito menos estrutura para atacar a todos os pontos que nós vimos que temos que normatizar, nós elencamos os principais e já começamos a trabalhar nisto. Por exemplo, com grande incidência, grande divulgação de vazamento de dados, algo que preocupa não só a NPD, mas acho que preocupa todos os brasileiros, nós já tratamos deste assunto em ver um ponto que a LGPD previa, que era a comunicação deste incidente de dados à própria autoridade e aos titulares de dados. Então, já lançamos uma tomada de subsídios, recebemos uma série de importantes sugestões. Então, já iniciamos esse processo que vai culminar numa norma para esse item. O outro item que nos chamou bastante atenção foi para pequenas, médias empresas, empresas de inovação, incubadoras. Então, a própria lei já mostrava uma flexibilidade que nós teríamos que estabelecer para não gerar um travamento dessas empresas, tendo em vista que nós vemos que muitas empresas de grandes perspectivas de chegar a um cenário otimizado, elas estão com 2, 3 pessoas. Então, elas não teriam condições de fornecer as mesmas estruturas internas como uma Big Data, por exemplo. Então, já lançamos esses tomados subsídios e também estamos trabalhando para equalizar de uma forma bem compatível a todas as pequenas e médias empresas. É aquela finalidade. A NPD ela chega sabendo que o uso de dados é muito importante, então nós não queremos travar esses dados. A finalidade é só que levar ao mercado que tem que ser um uso bastante responsável. Nas nossas normas, sempre vamos cumprir aqueles passos obrigatórios e bem disciplinados, que é uma consulta pública, ouvir todos os atores da nossa sociedade, o titular de dados, as empresas, o meio acadêmico, o judiciário, o próprio governo. Então, acho que é importante essa conversa. Após isso, a audiência pública e também faremos um relatório de impacto regulatório. O que, que esta nova normatização vai causar ao nosso cenário. Isso é importante. Grandes preocupações que nós temos tido, não só do setor privado, como do setor público, é questão de sancionamento. Sancionamento, nós só trataremos em agosto, por já estar definido na própria lei. Então, até agosto, nós não podemos... Estamos trabalhando, inclusive, em como que isso procederá. O importante, e a gente viu isso nas diversas agências regulatórias no Brasil, é que, vamos dizer, é muito importante a parte educativa, a parte orientativa. Então, é isto que nós estamos trabalhando. Sabemos que mudança de cultura é algo que se leva muito tempo, mas eu acho que todos
juntos com a NPD, podem contribuir para a gente buscar um atalho e conseguir esta mudança de cultura, não só das empresas, mas também do titular de dados, que ele foi surpreendido com esse bem especial que ele tem, que são seus dados, e agora ele está aprendendo e deve aprender a como proteger seus dados. Isso é muito importante ao cenário. É muito importante a empresa mostrar para toda a sociedade a preocupação que ela tem com o titular de dados. Quer dizer, eu acho que reputação a gente constrói ao longo de vários anos, dia após dia, e em poucos segundos você pode desconstruir tudo isso. Então, essa para mim é a maior punição que alguma empresa pode sofrer ao não respeitar, a não cuidar dos dados que o seu titular depositou em seus bancos de dados. O papel jurídico é importante, mas eu vejo também a tecnologia, ela é fundamental neste momento. Eu acho que, assim como o setor bancário colocou um monte de ferramenta para as suas proteções, o nosso mercado vai fazer. Então, através de medidas, por exemplo, de governança, onde toda empresa veste a camisa de proteção de dados, toda empresa passa a tratar de uma forma diferenciada esse assunto e não fica apenas naquele plano. Se chegar alguma inspeção, está aqui, ó, o plano é este, mas eu acho que tem que ser algo que se execute. Como políticas de senha um pouco mais segura, dupla autenticação, uso de criptografia onde for necessário, vamos dizer. A gente sabe que o hacker vai ser sempre aquela briga constante, o hacker não vai decidir, não vai existir nunca. Mas nós temos que ter esta parceria para que um ataque bem-sucedido seja rapidamente estudado, combatido e divulgado para todas as demais empresas se precaverem desses ataques. Isso é muito importante. Nós já vimos muitas empresas já se antecipando, até mesmo a LGPD, já participamos até de eventos onde se aprovou, se publicou guias de boas práticas para determinados setores. Isto é extremamente importante. E eu acho que conversação, Luiz, acho que, vamos dizer, principalmente no judiciário, nós vamos ter que conversar bastante, vamos dizer, a lei é bastante complexa, nós entendemos isto, ela é bastante recente, a sociedade, não só no setor privado, como dentro do setor público, ela ainda tem que aprender exatamente o que a lei protege, como que cada um pode ajudar nessa proteção. Então, é algo que juntos nós podemos chegar com mais segurança e chegar de uma forma mais rápida, respeitando este bem precioso que o mundo descobriu, que é a privacidade de dados. Nós estamos constituindo o nosso Conselho Nacional de Privacidade e Proteção de Dados, onde, em conjunto, queremos criar uma política de proteção de dados também. Acho que é um passo importante, que vai levar-se algum tempo, mas é um passo importante que o Brasil vai alcançar. E eu poderia ficar amanhã toda, entrar tarde adentro falando do assunto, que é bastante empolgante. Mas a mensagem principal que a NPD deixa é dados são preciosos, o cidadão tem que fazer essa proteção, e a NPD ela não tem o objetivo de travar o uso de dados. A gente sabe que é um caminho sem volta, vamos dizer, dados cada vez mais será utilizado, e só queremos incutir na cabeça de cada um o conceito de responsabilidade no uso dos dados. Obrigado. Obrigado, Valdemar Gonçalves. A NPD, acho que vocês estão de parabéns pelas primeiras medidas, né? Esses 5 meses foram muito intensos, eu tenho acompanhado, foram muito intensos. Nós, eu acho que o conceito
fundamental é que o cidadão esteja no controle. Né? No fim do dia, nós queremos o brasileiro no controle dos seus próprios dados. Para fazer isso, a gente precisa normatizar, orientar, mudar a cultura, garantir os controles, tem uma série de ações, mas o cidadão ele tem que se sentir no final dessa trajetória ou durante dela, no controle dos seus dados, e ele escolhe, com a liberdade que tem, em que situações ele vai compartilhar uma informação, em que situações ele prefere manter essa informação para ele somente. Então, a NPD tem um papel de, né, honroso e bastante complexo de fazer esse gigante Brasil se movimentar nesse caminho. Eu queria passar a perguntar para o Ricardo Arco, do TCU. Aqui eu estou me sentindo naquela situação assim, eu tenho meu controle interno, a CGU, tenho meu controle externo, o TCU, e a autoridade regulamentadora do assunto, né? Então, eu não vou falar muito, o que eu quero mais é ouvir para saber o que eu tenho que fazer no dia seguinte, e junto com todos os colegas do governo, a equipe belíssima que tem aqui dentro dos órgãos de governo. Ricardo, eu sei que o TCU ele já toca no assunto de governo digital há muito tempo, né? Tem uma parceria gigantesca com a Secretaria de Fiscalização de Tecnologia da Informação, a SEFT, qual também quero dar um abraço ao meu amigo Castelo Branco. Esse assunto, o TCU sempre vem empurrando, né, colocando, incentivando o governo para que se torne mais digital, há acordos específicos que falam de estratégia, há acordos que falam de gestão de pessoas, um incentivo em pessoas na área de tecnologia, há acordos que falam do incentivo à interoperabilidade, a necessidade dos dados, dos órgãos trocarem dados. Bom, ou seja, o TCU tem uma área e olha com prioridade o assunto da transformação digital no governo. Mais recentemente, em função da Lei Geral de Proteção de Dados, também montaram uma estrutura e colocaram como um eixo prioritário o controle sobre o aspecto de privacidade e proteção de dados. O que você vê? Eu sei que você vai explorar um contexto geral numa apresentação, mas queria que você trouxesse para a gente, durante a sua fala, quais são os principais desafios que vocês enxergam, olhando de fora, os órgãos públicos, e aí os federais, mas também se aplicam em maior escala no estado e município, para que eles consigam vencer essa jornada da conformidade com a LGPD e que o cidadão, no fim do dia, seja aquele que controle os seus dados. Muito obrigado, e a palavra está contigo. Obrigado, Luiz. Obrigado, pessoal. Bom dia, né? É um prazer estar aqui participando desse evento. Como o Luiz falou, estou representando a Secretaria de Fiscalização de TI. Eu corroboro com a ideia dele, eu tenho orgulho de fazer parte do time, eu acho que os trabalhos que a gente conduz, eles realmente conseguem atingir um benefício para a sociedade, para o governo em geral. Quanto aos desafios, Luiz, como já foi explorado anteriormente, a capacitação dos servidores é fundamental, né? A conscientização, todos terem a consciência de que a proteção de dados é algo que deve estar enraizado em todas as organizações. E também eu gostei muito do que o Gileno falou. Não há privacidade sem segurança da informação, e a gente vê que a questão da segurança da informação precisa amadurecer muito no governo, tanto federal quanto setoriais. Então, a questão da segurança da informação é algo fundamental para que a gente consiga atingir os benefícios que a proteção de dados pessoais pode trazer para o cidadão. Um outro ponto interessante que eu acho que é legal mencionar é a questão da articulação interna, né? O apoio da alta direção nessas iniciativas de proteção de dados é fundamental para que os responsáveis pela condução dessas iniciativas consigam obter êxito nos projetos. Luiz, você quer que eu faça a apresentação da auditoria agora, ou você quer explorar um pouco mais o debate? Acho que você pode avançar sobre a apresentação da auditoria, que é, na verdade, o olhar do Tribunal de Contas sobre esses assuntos. Ótimo. Pessoal, então, quando a gente recebeu o convite, a gente percebeu que há uma curiosidade muito grande das pessoas que estão trabalhando com esse tema, quanto como que está sendo a atuação do TCU nele, né? Então, o TCU está conduzindo, nesse momento, uma auditoria para avaliar a adequação das organizações públicas com relação à LGPD. É a relatoria do ministro Augusto Nardes. E a gente está vendo que
O tema ele está em voga, né? Todos falam sobre isso, a imprensa ela está cobrando, de certa forma, atitudes para resolver os problemas relacionados à proteção de dados, a sociedade está fazendo essa cobrança também, então é comum, toda semana, quando a gente vai ler algum jornal, algum veículo de imprensa, esse tema vem à tona. Teve uma matéria muito interessante agora, nesse domingo, no estado de São Paulo, que conta um pouco sobre isso, falando que o Brasil é um terreno fértil para vazamento de dados, então a imprensa está batendo constantemente nessa tecla. E diante disso e da necessidade da CEFT estar acompanhando o que está acontecendo, o que tem de mais necessário no momento, a gente priorizou fazer uma auditoria relacionada à Lei Geral de Proteção de Dados. E o que motivou essa auditoria? O primeiro passo é que, diante de toda essa necessidade de amadurecer a questão da proteção de dados, as organizações públicas aparentam não estar em conformidade com a legislação já entrou em vigor, e a gente constantemente está vendo casos de vazamento. E não é só por negligência que as organizações públicas não estão em conformidade, né? A legislação ela é complexa, ela exige uma certa maturidade para que essas iniciativas se concretizem. Além dessa aparente não conformidade das organizações, tem um agravante da LGPD ter entrado em vigor e a Autoridade Nacional de Proteção de Dados ela ter sido criada depois da vigência da legislação, né? Então, isso dificulta um pouco, porque muitas lacunas da legislação estão em aberto e muitas dúvidas surgem em cima dessas lacunas. E, por fim, uma outra motivação que levou a gente a fazer essa auditoria é que a gente vê que muitas pessoas muito especializadas em direito tratam do assunto, muitas pessoas muito especializadas em TI tratam do assunto, só que a legislação ela é muito ampla. E a CEFT, ela tem uma vivência muito grande, tanto com a questão jurídica, porque faz parte do nosso dia a dia, a gente tem que lidar com denúncias, representações, a gente tem que consultar legislações para dar as nossas diretrizes, e a gente também tem uma especialidade em tecnologia. Então, a gente pensou, o TCU, com essa visão um pouco mais holística, ele pode entrar aí nesse assunto e poder, de forma com que as organizações públicas se beneficiem da nossa auditoria. Então, isso foi a motivação, e diante dessa motivação, a gente elencou três objetivos principais. Um é elaborar um diagnóstico de ver quais os controles da LGPD estão implementados pela maioria das organizações públicas, ou quais aqueles controles críticos que não estão. Então, a gente está elaborando um relatório que vai dar uma visão holística. Além de elaborar esse diagnóstico, a gente quer fazer com que, com essa organização, a gente quer fazer com que o gestor ele promova uma autoavaliação. Como que a minha organização está com relação à aderência ou adequação à LGPD? Então, aqui a gente quer promover uma reflexão no gestor, com os nossos questionamentos, com que ele reflita sobre isso. E, por fim, um terceiro objetivo é induzir a estruturação da NPD. A gente acha que, de alguma forma, a gente pode provocar, pode estimular um crescimento, uma participação maior da NPD e ajudá-la nessa questão de ter sido criada depois. A gente pode envolver nesse assunto, a gente pode ajudá-los a se estruturar melhor e consequentemente, ajuda também as pessoas que estão com essa necessidade a obter os resultados alcançados. Então, esses foram os três objetivos principais. E, diante desses objetivos, o que a gente fez nessa auditoria? Ela foi um pouco diferente. Por quê? A gente não quis pegar ninguém de surpresa. Então, em outubro, mais ou menos, 3 meses antes da fiscalização iniciar, a gente fez um processo de comunicação muito forte para que os gestores públicos ficassem cientes de que, no primeiro trimestre de 2021, o TCU iniciaria uma fiscalização relacionada à LGPD. Então, a gente não quis pegar ninguém de surpresa e, concomitante ao planejamento, a gente fez uma divulgação. E essa divulgação foi muito válida, porque a gente teve uma interação muito grande com gestores públicos depois da divulgação, e a imprensa, como o assunto está em voga, ela comprou a ideia, ela começou a publicar bastante. O TCU vai fazer uma fiscalização. Então, ela ajudou muito a gente nesse processo de divulgação. Então, uma vez que a gente fez essa divulgação, a gente partiu para avaliação e diagnóstico, que é uma etapa também que já foi concluída. Como que a gente fez essa avaliação? Duas vertentes, né? Uma vertente é, a gente enviou questionários para 383 organizações públicas federais. A gente utilizou um método de auditoria, né? Uma metodologia que é o CSA, que é o Control Self Assessment, que é a autoavaliação de controles, na qual os gestores recebem uma série de questões relacionadas à implementação de medidas para atendimento da LGPD, e eles teriam que responder esse questionário para nós.
Nós conseguimos uma boa... Duas organizações públicas apenas não responderam e com as devidas justificativas. E como é que a gente abordou esse questionário? Ele teve cerca de 60 questões e elas foram divididas em duas macrodimensões. Parte das questões eram focadas na questão de como a organização se estruturou, como ela se preparou para conduzir um projeto de adequação. E a outra macrodimensão focou em quais os controles da LGPD que já estão implementados nas organizações. Então, a gente já recebeu as respostas, a gente já tabulou essas respostas, tem bons resultados, insights bem interessantes. Infelizmente, eu não posso falar agora como que quais são os desdobramentos, porque isso ainda vai para a relação, mas é um trabalho que vai agregar bastante para a administração. Quais foram os critérios que a gente utilizou para elaborar essas questões, né? Foi a própria LGPD e a ISO 27701 de 2019, que é um desdobramento da ISO de segurança da informação. Então, a gente utilizou basicamente esses dois como critérios, mas a gente também utilizou como referência duas autoridades que têm uma certa experiência, né? Que é a questão da ICO do Reino Unido e do CNIL da França. Então, a gente também utilizou boas práticas deles para fazer a elaboração do questionário. Então, a gente mandou esses questionários para as organizações responderem e, em paralelo, a gente teve uma série de encontros com a NPD para saber como que eles conduziram, desde quando eles foram instituídos, quais foram as ações que eles adotaram, qual é o planejamento deles daqui para frente. Então, a gente fez uma série de questionamentos. Então, o relatório ele vai estar bem abrangido nessas duas vertentes, né? Como que está o diagnóstico da organização pública e como é que está a NPD. Uma coisa que eu acho interessante destacar é que quando essa fiscalização foi divulgada na imprensa, surgiu muito uma falácia, né, de que o TCU está fazendo o que a NPD deveria fazer e não é nada disso. É muito pelo contrário. O papel do TCU é não fazer nada que seja da atribuição da NPD. A nossa ideia aqui é realmente estimular e ajudar na estruturação da NPD. Uma vez que a gente recebeu essas questões e que essas questões já estão tabuladas, a gente está nesse momento aqui de finalização do relatório. A gente já finalizou uma primeira versão, é bem provável que no mês que vem ele já vai para apreciação em plenário. Quais são os benefícios que a gente espera com esse acordo que vai ser publicado? O primeiro é conscientizar os gestores, porque a gente vê que há essa falta de conhecimento na legislação, e é bem comum isso, porque a legislação ela é técnica e é complexa. Então, a gente entende que realmente há uma lacuna de conhecimento muito grande. Até a gente que está trabalhando com isso todos os dias, a gente percebe essa complexidade. Então, a gente quer conscientizar os gestores quanto à necessidade de implementar controles para LGPD. A gente, da mesma forma que a gente conscientiza, com o nosso questionário, a gente quis nortear. A gente deu um norte para os gestores falarem, vocês precisam seguir esses controles aqui. Muitas organizações entraram em contato com a gente já e falou, a gente estava fazendo algumas iniciativas equivocadas. Esse questionário veio muito a calhar, porque ele nos deu um norte para como a gente deve conduzir os projetos. A gente também está identificando deficiências e boas práticas. A gente quer disseminar as boas práticas para que ninguém fique reinventando a roda, né? Queremos induzir a estruturação da NPD, de alguma forma ajudar a NPD a se estruturar. E, por fim, produzir conhecimento com foco no setor público, porque a gente vê que a maioria dos conhecimentos que são gerados da LGPD eles são muito focados em iniciativa privada, até pela experiência internacional que vem. Então, a gente quer ter um foco maior na realidade do setor público. Finalizado o relatório, que, como eu falei, deve ir para apreciação no próximo mês, a gente vai fazer uma auditoria, a gente deve fazer auditorias em amostra das organizações que responderam o relatório. E normalmente, a gente pega aquelas organizações que se destacaram para a gente dar uma olhada, para a gente aprofundar nas boas práticas, e a gente também pega aquelas organizações que estão um pouco piores para a gente tentar estimulá-las e até ver o dia a dia delas nessa questão de como fazer a quem está saindo muito de baixo para se estruturar de uma maneira mais eficiente. Então, nossa auditoria é resumidamente nisso, resumidamente isso que eu apresentei, e eu queria deixar aqui o contato da auditoria.lgpd@tcu.gov.br. É uma caixa de e-mail que a nossa equipe está analisando constantemente. A gente está tendo uma interação muito boa com servidores da administração pública. E queria também dizer que a CEFT está à disposição para esclarecer eventuais dúvidas pelo e-mail ceft@tcu. Acho que eu fui rápido, mas deu para dar uma visão geral. E aí, qualquer dúvida que surgir, eu estou à disposição. Luiz, obrigado pelo espaço, viu? Obrigado, Ricardo. E muito obrigado por nos ajudar nessa transição. Tendo uma visão cidadã de onde que o governo precisa aprimorar.
Né? Nós sabemos que não chegamos lá ainda, mostramos aqui que há um caminho a ser traçado e o TCU nos ajuda a direcionar esse caminho, verificar que órgãos ou que instituições estão melhores e piores, como você falou, e trocar essa informação de forma bastante veemente, bastante rigorosa e muito profissional, aberta à discussão, ao debate. E eu acho que é sempre um prazer receber o TCU e contar com o apoio de vocês. Igualmente. Obrigado, Luiz. Eu queria falar um pouquinho com o Valmir agora, e Miriam, vou te deixar para o finalzinho, mas é só porque você, eu acho que encerra com maestria o nosso debate. Valmir, a CGU é o nosso controle interno, né? Agora, a CGU também é responsável, além da sua função de controle, conformidade, também é órgão central para várias políticas de relacionamento com o cidadão. Né? Acho que a CGU é a que melhor conhece o cidadão, o órgão que melhor conhece de forma geral o cidadão dentro do governo federal. Isso porque vocês interagem com o cidadão em todo momento, ou seja, a ouvidoria que você, como ouvidor geral, lidera, é responsável por receber milhares de manifestações todos os dias, reclamações, elogios, denúncias e outros tantos que você pode comentar, e endereçar isso nos vários órgãos públicos, garantir os prazos, garantir que todo mundo responda com cordialidade, com precisão, aquilo que o cidadão se manifestou. Também, além das manifestações tradicionais, a Ouvidoria Geral da União é responsável pela gestão da Lei de Acesso à Informação, né? Coordena os órgãos públicos no caminho a essa lei que foi tão importante como é hoje a Lei Geral de Proteção de Dados. Nós, alguns anos atrás, há 10 anos atrás, estávamos nesse estágio na Lei de Acesso à Informação, se adequando, criando procedimentos, rotinas, controles para prestar essas informações que o cidadão hoje consome de forma tão simplificada e que é, né, valorizada aí como um princípio de transparência. Então, vocês já têm essa experiência de escutar o cidadão, de responder ele em várias manifestações. Como é que a CGU está se adequando, enxergando a parte de privacidade e proteção de dados? Onde você acha que a Ouvidoria Geral e a CGU, que papel que ela tem nesse contexto todo da proteção de dados? Bem, bom dia, Luiz, é um prazer estar com você novamente, agradeço pelo convite, parabéns pelo seminário, também parabéns ao Mauro pela condução da primeira parte, também junto com os nossos palestrantes, né? Fazendo meus cumprimentos à diretora da NET e da Miriam, que já acompanhei algumas palestras, não tive a oportunidade ainda de conhecê-la pessoalmente, né? Mas já tive interações com o diretor-presidente Valdemar em algumas reuniões, dada essa característica própria da CGU, como você já mencionou, de ser órgão central de alguns sistemas e também de conduzir a política de transparência no âmbito do governo federal. Né? E também meus cumprimentos ao Ricardo, que eu também não conheço pessoalmente, mas antes de ser ouvidor-geral da União, eu estava como diretor lá da Diretoria de Auditoria de Governança da CGU, lá na SFC, e tinha muita interação aí com vocês, com a secretaria que está representando, né? Então, a CEFIT, que a gente tinha muita atuação nessa questão da auditoria de TI, dessas questões relacionadas, e tem muita relação mesmo com a implementação da LGPD no nosso país, né? E eu vou trazer, então, Luiz, na linha do que você, dessa provocação que você fez, uma abordagem relacionada a essa atuação da LGPD no segmento público, né? Como foi bem mencionado, acaba que a gente tem na autoridade nacional essa característica de regular, de ser a autoridade de proteção de dados, tanto no âmbito público quanto no âmbito privado, né? E no âmbito público a gente tem todo esse esforço agora de implementação, adequação, enfim, a LGPD é algo que não é simples, e aí eu posso dizer que o GovBR já é uma grande ferramenta nesse sentido, assim, e essa notícia dos 100 milhões aí de cadastros é fundamental porque a gente tem a possibilidade de avançar e simplificar cadastro, que já é um grande passo para a questão da adequação, do compliance em relação à privacidade e proteção de dados, né? Multiplicidade de cadastro também geram
riscos, mais riscos associados à gestão de informação pessoal, né? Então, isso é fundamental. E aí, só para eu trago aqui uma pergunta, né? Quando a gente fala de LGPD e ouvidoria, por exemplo, que se é possível a gente articular, então, harmonizar, vamos dizer, o acesso à informação e a proteção de dados. Porque, como você bem mencionou, a CGU acaba tendo esse papel de fomento à participação ao controle social por meio do sistema de ouvidoria do Poder Executivo Federal, da qual a CGU é órgão central, por meio da Ouvidoria Geral da União, atua recebendo manifestações aí dos cidadãos que já, no âmbito federal, já está em torno de 1.700.000 manifestações na plataforma Fala BR e mais 1 milhão aí de manifestações de acesso à informação, né, pedidos de acesso à informação. Então, a CGU acaba sendo o órgão central do sistema de ouvidoria e também tendo competências específicas relacionadas à transparência, né, na administração pública, especialmente no governo federal, tendo a lei de acesso à informação, a previsão da CGU enquanto instância recursal, vamos dizer assim. Então, a CGU acaba exercendo um papel de órgão garante de acesso à informação no governo federal, ao ser a terceira instância recursal de acesso à informação, e também um papel de monitoramento por meio lá da nossa Secretaria de Transparência, né? Então, acaba tendo essa necessidade, vamos dizer assim, da gente ter uma atuação muito próxima, por exemplo, da NPD, da SGD, que nós somos parceiros também de longa data nessa linha, né? Então, é uma oportunidade muito, muito boa da gente poder conversar sobre isso, até porque, por que eu trago essas perguntas? Quando a gente fala de ouvidoria, por exemplo, surgem algumas questões, né? No campo dos ouvidores, os ouvidores estão muito preocupados com o papel do encarregado, se eu vou receber essa atribuição, e eu acabei recebendo essa atribuição sexta-feira passada, né? Então, desde sexta-feira eu sou encarregado aí de produção de dados, vou passar... E, por sorte, ou por questão de atribuição do cargo, eu já tenho uma interlocução com a NPD, o que facilita bastante assim, esse trabalho, como o doutor Valdemar mencionou, sobre o planejamento da NPD ir para frente, mas os órgãos ficam muito tensos, preocupados, né? Eu cumpro a lei de acesso à informação em determinadas situações, ou eu trabalho a proteção de dados, e não há nenhum conflito em relação a isso. Há uma preocupação natural, né? Que é bem razoável, mas que é tranquilo da gente trabalhar com a harmonização dessas normas, né? Muita capacitação, que também foi mencionada, né? Durante a palestra, essa necessidade de capacitação ela é fundamental. Então, até porque acontece que a lei de acesso à informação ela veio regulamentando a questão, trazendo, né, a questão constitucional do direito de acesso à informação, né, o direito constitucional de acesso à informação, mas também já trazia instrumentos de privacidade, de proteção à privacidade no âmbito público, né? A LGPD agora detalha determinadas questões de proteção de dados, tanto no privado, no público, mas também abre mais uma vamos dizer assim, uma necessidade de adequação no segmento privado também. Então, isso acaba surgindo como uma ampliação de escopo, vamos dizer assim, de um órgão público, no caso a NPD agora, que tem as competências, e aí a gente acaba tendo essa necessidade mesmo de interação. E nesse contexto, é importante a gente falar realmente sobre proteção de dados, porque, e aí por isso que eu mencionei até o GovBR, porque a gente tem a plataforma FalaBR, como mencionei, com mais de com em torno de 2 milhões aí de manifestações, entre manifestações de ouvidoria e pedidos de acesso à informação, que traz, então, uma necessidade de um zelo, de uma atenção, né, e de uma gestão de risco com esse volume de informações que a gente tem lá dentro, né, porque não são só informações cadastrais, a gente tem informações pessoais que são tratadas em manifestações de ouvidoria, enfim, e recentemente, até como um item do plano anticorrupção do governo federal, a gente implementou um módulo de tratamento na plataforma para as manifestações de ouvidoria que retiram a necessidade de extrair dados do sistema, baixar para um outro, por exemplo. Um procedimento muito comum entre as ouvidorias é pegar a manifestação da plataforma FalaBR e colocar no SEI. Pronto, você está duplicando informação pessoal, certo? Tirando da plataforma, colocando no SEI.
E aí você vai ter que ter um cuidado não só com a plataforma, mas também com a gestão dessa informação no SEI. Eventualmente, manda uma informação por e-mail. Então, ter esse fluxo é muito importante. A gente, como órgão central, editou agora uma portaria recente também, a portaria CGU 581, agora 2021, que regulamenta aí procedimentos no âmbito do Poder Executivo Federal para as ouvidorias, do sistema de ouvidoria do Poder Executivo Federal, e também traz questões relativas a essa proteção de dados pessoais, que eu entendo que seja importante mencionar, dado esse contexto que nós temos de necessidade de proteção, né? E assim, eu trago assim mais a questão relacionada a essa interação, então, entre LAI e LGPD, né, que a gente percebe que a LGPD traz também questões relacionadas à iniciativa privada, que era muito focado na LAI em relação ao público, e, então, feita essas considerações sobre acesso à informação e privacidade, a gente tem que aí, trabalhar o caminho dessa informação e dos desafios. Eu gosto de mencionar o guia, né, de implementação da LGPD, que o Mauro comentou também, mas que ele é fundamental, uma leitura muito importante nesse sentido, para que a gente, os órgãos reconheçam, se estruturem, né, trabalhem boas práticas também, e relacionadas à questão da implementação da LGPD. E o guia, ele é interessante porque ele traz no seu teor a questão da plataforma Fala BR como um canal para o exercício dos direitos dos titulares previsto lá no artigo 18 e 20 da LGPD, e assim a gente já tem hoje na plataforma Fala BR adequações que foram feitas e vamos dizer, que estão alinhadas à Lei Geral de Proteção de Dados, que é a questão da proteção dos manifestantes. Tem requisitos de segurança, de rastreabilidade, né, relacionados a isso, a questão de trabalhar muito forte na plataforma a necessidade de conhecer, né, também, e também um canal para exercício desses direitos, como mencionei. E aí, só para vocês terem ideia, em agosto do ano passado, nós criamos o assunto dados pessoais LGPD, né, porque foi até uma demanda dos ouvidores, uma preocupação de ter um assunto que pudesse refletir na plataforma essas manifestações cidadãs relacionadas à LGPD, e nós já ultrapassamos até hoje mais de 4 mil manifestações, ou registros, melhor dizendo, entre manifestações de ouvidoria. Droga, fechou, liguei. Né? E no caso de manifestações, são em torno de 2.900 manifestações e pouco mais de 1.100 pedidos de acesso à informação. Né? Em manifestações de ouvidoria, o Ministério da Economia é o campeão, vamos dizer assim, é o que é muito natural, dada a quantidade de serviços, a questão própria da gestão do GovBR, e no caso de pedidos de acesso à informação, hoje o Ministério da Cidadania é o campeão, muito voltado para a questão do auxílio emergencial, né? Porque quando o cidadão ele tem lá uma trava no auxílio e tal, é natural que ele peça acesso a informações, por que foi negado o seu auxílio, informações cadastrais, e utilize aí esse assunto de LGPD para buscar esse tipo de informação. Então, a gente tem aí um volume já significativo de manifestações relacionadas à questão de dados pessoais relacionados à LGPD. E aí, falando um pouquinho da harmonização, que eu acho importante a gente mencionar isso, porque é uma preocupação dos órgãos hoje, se há um conflito entre LAI e LGPD. E a LAI, ela traz as suas diretrizes, a questão da divulgação de informações de interesse público, né, e também o desenvolvimento do controle social. E a LGPD, eu trouxe só um exemplo, mas tem vários artigos que demonstram essa harmonização. Lá no seu artigo 7º traz que o tratamento de dados pessoais cujo acesso é público deve considerar a finalidade, a boa-fé e o interesse público que justificam a sua disponibilização. Então, vejam, há uma dúvida muito comum entre os gestores, os agentes de ouvidoria. Janália, mas eu tenho que ter o consentimento? Não, para determinado tratamento relacionado a políticas públicas, a uma atividade regulatória, não tem essa necessidade. Há situações que o dado pessoal pode ser público, e aí a gente tem que trabalhar aqueles conceitos que estão lá. Is anyone listening to the English interpretation? Can you say yes on the chat? Na necessidade, no nível necessário para aquela atividade regulatória do Estado, para aquele cumprimento de obrigação legal. Isso é importante. É por isso que eu mencionei o GovBR como uma ferramenta interessantíssima. Nós, por exemplo, tivemos que regulamentar recentemente o Conselho de Usuários
de serviço público, né? Então, implementamos uma plataforma virtual que já soma aí mais de 2 mil conselheiros, e a gente está utilizando exclusivamente o cadastro via GovBR, para que a gente não seja gestor de cadastro também, para ter uma confiabilidade desses dados, né? Então, inclusive, com isso, a gente consegue ter uma maior certificação, vamos dizer, da identidade do conselheiro, e possibilita que um cidadão atue na participação social direta, por meio dessa plataforma, né, sem intermediação, para poder contribuir com a avaliação de serviços públicos. E a plataforma de conselho de usuários é integrada com o FalaBR e integrada com o GovBR também. Então, assim, isso é bem interessante. Por quê? Porque, na verdade, assim, o que nós temos que ter em mente é que, aqui, parafraseando aqui o Pequeno Príncipe, né, nós somos eternamente responsáveis pelos dados que coletamos. Então, é uma preocupação que a gente tem que ter em relação a essa minimização dos dados, e de coletar os dados que são fundamentais realmente para o exercício das nossas atividades, da imposição de competências legais, ou regulatórias do Estado, mas que há uma diferença. A LGPD traz diferença em relação ao tratamento por ente privado e por ente público. Por exemplo, no artigo 23, quando menciona que no âmbito da administração pública, os prazos e procedimentos observarão legislação específica, a própria LAI, a lei do habeas data, né, ou do processo administrativo. Então, são detalhes importantes para tranquilizar também os gestores, que a gente está aí num caminho inicial ainda, certamente, temos muito que avançar nesse sentido, mas temos características que nos possibilitam exercer bem o nosso papel e ir avançando, cada vez mais aprimorando essa atuação da administração, né? E por isso é que eu acho importante mencionar essa questão da harmonização, porque, por exemplo, a gente hoje tem muita preocupação em relação a dados de investigação em curso, né? O cidadão quer saber determinado dado, quando a própria lei do abuso de autoridade prevê excepcionalidades, e a súmula também 14 lá do STF prevê que, se prejudicar a diligência, esse dado não pode não ser disponibilizado, ou no caso, por exemplo, de denúncias, né? A gente tem uma preocupação muito grande de não expor dados de denunciantes e mais ainda os dados do denunciado e mais ainda do denunciante. Então, a gente tem um procedimento de pseudonimização dos dados do denunciante para encaminhar para as áreas de apuração ou para as áreas para outra ouvidoria que seja competente para dar o tratamento dessas informações. E se a área de apuração declara que é essencial para aquela apuração do fato, então esse dado pode ser disponibilizado, mas de forma rastreável, registrado em sistema. Então, isso é importante para a gente trazer também segurança para o cidadão, para que o cidadão saiba que o Estado está tratando o dado dele da forma mais adequada possível, com rastreabilidade, com segurança, para que possa confiar cada vez mais no Estado. Porque quando a gente fala de 4 mil, por exemplo, manifestações no assunto relacionado à LGPD, ou de em torno de 1 milhão e 700 manifestações de ouvidoria, mais 1 milhão de pedidos de acesso à informação, é o cidadão que confia no Estado para se reportar ao Estado, né? E no GovBR da mesma forma, né? Se 100 milhões de cidadãos se disponibilizar a fazer o seu cadastro no GovBR, é importante que ele tenha confiança nesse cadastro, confiança e que essa informação vai ser tratada de forma segura, né, para que seus dados sejam preservados, mas que a política pública avance, que o serviço avance, que a ciência avance, a tecnologia, enfim, tudo que está à nossa disposição para prestar o melhor serviço à sociedade, né? Porque, no fim das contas, eu entendo que sim, é possível essa harmonização, e existe essa harmonização entre LAI e LGPD. A gente tem que realmente ter processos de trabalho bem definidos, ter uma gestão de risco muito criteriosa para fazer esse tipo de tratamento de dados pessoais, vamos dizer assim, e protegê-los também, mas que é algo que a gente, só juntos mesmo, que a gente vai conseguir avançar, né? Governo digital, autoridade nacional, a CGU, tanto quanto enquanto o órgão central de ouvidoria, ou o órgão garante de transparência e acesso à informação, o TCU com seu papel de controle externo nas avaliações, dizer assim, é numa dinâmica colaborativa para que a gente possa utilizar esses dados e trazer soluções efetivas e úteis à coletividade. Bem, em linhas gerais, acho que são essas as informações que eu queria trazer, esse ponto de vista, e mais uma vez parabenizar aí pelo excelente evento e
e dizer que estou muito grato de fazer parte aí desse fórum de debate. Obrigado. Obrigado, Valmir. Muito legal a sua visão, né, sobre a sincronia entre os vários instrumentos de participação social e controle social. Né? Muito, muito, muito importante o papel da CGU nessa articulação junto dos órgãos públicos, sempre sendo usuário na mesa. Né? Eu costumo dizer que alguém tem que ser um usuário na mesa, e a CGU tem esse papel de representando, enxergando sempre na visão do usuário os desafios do governo. Miriam, para quem não conhece a Miriam é uma especialista no assunto, doutora em vários temas, minha amiga de muitos anos. Um prazer vê-la agora, Miriam, como diretora da Autoridade Nacional de Proteção de Dados. Tenho certeza que vai zelar, e já está zelando, mas vai continuar zelando muito pela segurança e a confiança do cidadão brasileiro. Né? Miriam, tem dois questionamentos que eu queria jogar para você explorar como você achar melhor. O primeiro quais seriam essas sugestões? Você conhecendo e analisando normas internacionais, analisando as práticas que os outros governos e outras sociedades, né, adotaram, vendo aqui a dificuldade, os desafios e oportunidades que nós estamos tendo, a necessidade de acelerar a transformação digital com velocidade, que a sociedade clama por isso, o que você poderia sugerir de ações de conformidade aos órgãos de governo? Existe uma receita? Se não existir, para onde que a gente deve olhar primeiro, quais são os principais cuidados? Né? Essa é uma dúvida que tenho certeza que muitos aqui estão nos escutando têm. Uma outra é sobre, você vê um conflito entre interoperabilidade, compartilhamento de dados do cidadão entre os órgãos de governo e a Lei Geral de Proteção de Dados? Em que nível? Quais são as situações que você enxerga na legislação e prática em que esse conflito existe, quais as situações em que esse conflito não existe ou ele é sanado por controles adequados. Né? Isso te pergunto porque já ouvimos aí da Estônia, principalmente, com o X-Road, eles precisaram acelerar a interoperabilidade para oferecer serviços digitais. Como que o governo deveria fazer isso na sua visão, de forma segura, confiável, protegendo dados do cidadão? Muito obrigada, Luiz. Queria começar agradecendo a você pelo convite, ao Mauro, que eu sei que correu atrás um monte para que esse seminário fosse possível, e também de saudar todos que aqui nos acompanham, o nosso presidente da NPD, Dr. Valdemar, Dr. Valmir, que eu não conhecia, mas já vi que vou ter que conversar bastante para continuar aprendendo com a visão e a experiência do CGU, o Ricardo, que tem sido interlocutor frequente agora nas últimas semanas, Dr. Gilena, enfim, todos que estão aqui presentes, e dizer, Luiz, que eu acho que esse seminário veio em excelente hora, e eu acho que só o fato de você ter conseguido reunir aqui em torno dessa mesa redonda virtual representantes de tantas instituições que têm um papel central aí em termos de uso de dados, uso responsável de dados e proteção de dados, diz muito sobre a relevância que vocês estão atribuindo ao assunto e a seriedade com a qual vocês tratam o tema. E eu acompanhei o seminário desde o início, ouvi as suas palavras iniciais, a palavra dos especialistas convidados, e acho que, de fato, esse tipo de diálogo é muito construtivo, muito importante, e particularmente eu sou partidária da tese de que conversando é que a gente se entende. E eu acredito também, sinceramente, que todas as nossas organizações aqui estão perseguindo a mesma finalidade, o mesmo objetivo, né? Ainda que a partir de pontos de vista e perspectivas um pouquinho diferentes. Então, acho que muito oportuno. E aí você me lançou duas perguntas que são, assim, perguntas maravilhosas, sobre as quais a gente poderia ficar aqui conversando durante várias horas, né? E aqui eu preciso também comentar que a NPD é uma organização recente, né? Conforme exposto pelo nosso presidente, Dr. Valdemar, e nem todos os temas ainda foram enfrentados, né, pela nossa diretoria colegiada. E, de fato, eu acho que quando a gente pensa nesse dilema, né, nessa necessidade de conciliar a aceleração de esforço de transformação digital com a proteção de dados pessoais, nenhum país tem ainda todas as respostas. E eu acho que isso foi mencionado explicitamente pelo Ash Smith, quando ele falou do Verify e de outros mecanismos no Reino Unido, né? A gente não tem todas as respostas, a gente entende quais são as questões que estão em jogo, mas daí exige realmente um esforço de conciliação, de conversa, de compreensão das demandas de lado a lado para que se possa chegar numa solução ótima, né, em que dados pessoais possam ser utilizados,
possam trazer valor para as organizações, mas mantendo-se um alto nível de proteção de dados para os titulares, né? E aqui um ponto que o presidente Valdemar já mencionou e que eu reforço é assim: numa sociedade movida a dados, numa economia movida a dados, o que se espera do governo é o mesmo nível de inovação, de velocidade, de eficiência na provisão de serviços públicos. Então, não é recente e é super importante essa visão também de um governo digital, um governo movido a dados, um governo que é capaz de, com eficiência, com menos burocratização, de maneira inovadora, prover serviços públicos relevantes à população. E assim é que a LGPD não tem por objetivo limitar ou restringir o fluxo de dados, mas sim estabelecer condições de contorno para o uso adequado desses dados, para o fluxo adequado desses dados, levando em consideração os direitos e as expectativas do titular de dados, principalmente, assim como os princípios, né? Além de todas as regras, aquele emaranhado de regras que a gente tem no capítulo de poder público da LGPD, que nós todos estamos agora lutando para interpretar e entender da melhor forma, né? Então, acho que as perguntas que você formula, assim, que são perguntas muito diretas, nos leva a uma discussão anterior sobre o uso ético de dados, né, sobre a construção de confiança com o cidadão, que foram pontos também mencionados por quem me precedeu, né, e eu acho que quando a gente olha em particular para o capítulo da LGPD que fala de poder público, que é um capítulo com várias atecnicidades, né, com uso de terminologias como se fossem sinônimos, quando não são, né, com regras aparentemente contraditórias em alguns pontos, a gente tem algumas dúvidas bem operacionais, né? Por exemplo, quais são as bases legais do poder público, quais são as características do encarregado, né? Quando que eu posso compartilhar dados, mas a resposta a essas perguntas se dá a partir de um ponto anterior, que é a reflexão sobre o que o cidadão espera que esses dados, que seja feito com esses dados, né? O cidadão que me confiou esses dados, não porque ele quer, mas porque ele precisa, porque existe aqui uma relação assimétrica entre poder público e cidadão, que faz parte do nosso próprio pacto social. Qual que é a expectativa do cidadão? Como é que eu posso conquistar e manter a confiança dele de que esses dados serão tratados de maneira responsável, sabe? E eu acho que, em particular, quando a gente fala de conformidade, é claro que existe um passo a passo que vocês na SGD, inclusive, têm contribuído enormemente para estabelecer em termos de mapeamento de dados, bases legais, encarregar, né? realmente um roteiro de implementação que eu acho que é crucial. Mas existe uma questão anterior que é refletir sobre a lógica, né? E o espírito e as finalidades da LGPD e em que medida essa operacionalização dialoga com as finalidades pretendidas, né? Seja na provisão de serviços públicos que requerem tratamento de dados, seja no atendimento dos direitos do titular. E você falou em particular da questão de interoperabilidade, compartilhamento de dados, e esse é um tema que, como todos sabem, tem sido muito controverso, né? No mundo e no Brasil também, em particular, em que a gente tem ações decisões judiciais que colocam algumas limitações, né, e algumas condições de contorno mais restritivas para esses compartilhamentos. E o que me parece, assim, aqui de novo trazendo uma visão particular, Luiz, é que assim, a intenção da lei não é impedir que os dados sejam utilizados para finalidades legítimas, mas ela nos impõe um ônus argumentativo e um ônus procedimental com o qual a gente não está habituado, né? Então, eu reparei no representante da Estônia dizendo, olha, a gente não sai criando grandes bases de dados, a gente se preocupa em encontrar as bases legais apropriadas, né? Em ter o consentimento cidadão, em verificar que aquilo tudo está sendo feito de maneira transparente. E eu acho que essa mudança cultural que a gente vislumbra, né, que a LGPD vai trazer, é também um processo pelo qual nós, no poder público, precisamos passar. E é uma curva de aprendizado, né? O Ricardo está aqui falando, olha, as organizações não estão entendendo ainda o que é para fazer. E eu acho que é isso mesmo. Nós, na NPD, também temos muitas perguntas, sabe? E eu acho que, em particular, quando se trata de interoperabilidade, de compartilhamento, não há uma incompatibilidade a priori dessas pretensões com a LGPD. O que existe é a necessidade de procedimentalizar melhor, justificar melhor, né, e ter mais atenção também para as expectativas do titular, que é uma questão que eu mencionei, né, muitas vezes, mas é um tema também muito recorrente, tanto na doutrina como na jurisprudência, quando a gente trata dessas questões, né? Então, eu acho que, assim, para tentar fechar, né, concluir esse raciocínio, uma palavra que foi muito mencionada aqui foi confiança, né? E outra que foi muito, outra expressão muito usada foi transformação digital. E aí, Luiz, você sabe que na minha vida anterior, antes da NPD, eu trabalhei durante alguns anos com políticas de transformação digital, não apenas no governo, mas também na própria economia. E um dos eixos que foi identificado por nós, né, eu digo por mim, por você e por todos os colegas do governo que trabalharam nisso, é o eixo
justamente da confiança. Então, compreender que sem confiança não tem transformação digital, né? E confiança pressupõe segurança quanto às regras do jogo. E a LGPD vem justamente contribuir com isso, né? Trazer segurança, trazer mais clareza para que todos saibam o que, que pode, o que, que não pode, né? E é um processo realmente em construção, e eu acho que a colaboração entre a NPD, SGD, CGU, TCU e todos os demais órgãos aqui representados vai ser crucial para que a gente possa avançar de maneira mais concreta, assim, saindo dessa discussão abstrata, conceitual, né? É, por exemplo, como é mencionado pelo Dr. Valmir, sobre a compatibilidade entre lá e LGPD, sair do abstrato e ir para o concreto, né? Construir guias, construir roteiros, construir procedimentos, construir parâmetros interpretativos, trilhas auditáveis, mecanismos de controle social. Esse que é o desafio que está colocado para todos nós, né? Eu acho, assim, que a SGD tem dado uma tremenda demonstração de boa fé ao abertamente enfrentar essa discussão, ao propor mecanismos, ao sair na frente, lançando guias, e nós na NPD, que chegamos um pouquinho depois, né, temos muito interesse em continuar colaborando e discutindo, porque realmente assim, é a partir do diálogo entre todos esses órgãos que a gente vai chegar aos melhores entendimentos. Miriam, obrigado, belíssimo. Eu acho que aqui, não sei se vocês enxergam, aqui atrás de mim tem um cartaz aqui, onde é que... Aqui. Tem um cartaz aqui que está colado há muito tempo já deve estar velhinho, ele tem 2 anos e pouco, que fala que transformar o governo pelo digital, nossa missão é transformar o governo pelo digital, promovendo a efetividade das políticas, qualidade de serviços e reconquistando a confiança dos brasileiros. Então, algumas palavras-chave que naturalmente saíram no evento estão na nossa missão, no que a estratégia de governo digital, que a secretaria tem o prazer e a honra de liderar, tem no seu dia a dia. Então, muito obrigado, Miriam, muito obrigado, Valmir, Ricardo, Valdemar. Eu queria aproveitar, nós temos mais de 1.800 pessoas ainda aqui, né, meio-dia e 17, com fome, né, vontade de almoçar, mas queria agradecer a todos pela participação. Eu quero aproveitar rapidamente para mostrar para vocês o que a gente está falando de orientação. Muitos de vocês devem ser gestores públicos ou cidadãos que fazem um controle social da ação do Estado. Eu queria mostrar a vocês o caminho para esses insumos de orientação que nós tanto citamos aqui. Então, na página gov.br/governo-digital, né, que vocês podem facilmente acessar, vocês vão perceber que, além de várias, eu vou navegar aqui para levar vocês até esse caminho, além de várias informações sobre a transformação digital, tem uma área específica de segurança e proteção de dados. Ao clicar nessa área de segurança e proteção de dados, vocês vão encontrar essas informações que foram citadas aqui por muitos, os guias operacionais, as ações e projetos, normativos e etc. Eu entrando aqui em guias operacionais, vocês vão perceber que há vários links para a criação de um programa de governança, tem um guia, uma apresentação e um vídeo, orientação sobre inventário de dados pessoais, sobre elaboração de termos de uso, inclusive com modelos de termos de uso, né, tem modelos para que vocês possam se inspirar, avaliação de risco, guia, ferramenta e oficina, requisitos e obrigações quanto à segurança, relatório, formas de fazer e modelos sobre o relatório de proteção de dados, de impacto de proteção de dados pessoais, o RIPD, guia de segurança em aplicações web e guia de frameworks de segurança. Todos esses elementos que são informacionais, elementos, modelos, eles também são sustentados por uma ferramenta de diagnóstico que está aqui, linkada aqui, não sei se vocês estão enxergando de forma clara. Nesse diagnóstico, todas as organizações públicas e privadas, por que não, podem gratuitamente fazer um autocontrole, um autopreenchimento e verificar se se enquadram em quais dos níveis de adequação, né? Então, isso está à disposição de todos os órgãos públicos, de todos os servidores, utilizem, esse é um material inicial que estrutura o framework de proteção de dados, segurança da informação, e é esse material que é orientado nos cursos que são oferecidos na ENAP, como também no projeto de implementação, que ele é operacional, prático em cada órgão público, né? Eu queria terminar, e aí agradecendo a todos vocês pela participação, principalmente os nossos ouvintes, né? A audiência riquíssima que está aqui contribuindo,
falando, perguntando, questionando, criticando. É assim que tem que ser. O governo tem que trabalhar aberto, transparente ao controle. Não é à toa que a gente está aqui com controle interno, controle externo e a Autoridade Nacional de Proteção de Dados. É uma trajetória, a gente transforma digitalmente enquanto mantém a privacidade. A gente está no meio desse caminho, ou talvez no início desse caminho, e tem muitos passos ainda para realizar. Os nossos normativos, como já foram citados, são normativos que precisam e serão adequados. Nós identificamos em alguns dos nossos decretos normativos imprecisões com a interpretação da Lei Geral de Proteção de Dados. Quando nós entendemos melhor o que era aquilo, verificamos que alguns ajustes precisam ser feitos. A gente vai fazer esses ajustes com você, cidadão brasileiro, em consultas públicas, escutando as entidades representativas, como tem que ser, naturalmente. Eu só estou declarando isso aqui para que vocês tenham confiança ou, pelo menos, dê um crédito à nossa intenção e às nossas ações. Para terminar mesmo, queria pedir que vocês, primeiro, entendam que os dados são do cidadão, os dados são nossos, e eu me coloco como cidadão brasileiro, os dados são de vocês que estão aí assistindo, vocês, ou seja, o cidadão é quem está no controle. Essa é uma premissa básica do gov.br. O gov.br nada mais é um instrumento tecnológico, prático, operacional, que é acessado pelas pessoas, está aí disponível, que vai implementar grande parte desses controles no âmbito do governo federal. E convidá-los a nos acompanhar, seja nas redes sociais, no @digitalgovbr, seja no próprio portal gov.br/governodigital. Essas são as minhas últimas palavras. O Seminário Internacional de Proteção de Dados se encerra aqui. Agradeço, Mauro, pela sua dedicação e a equipe que você coordena, pela dedicação e organização brilhante, com tanto cuidado e carinho desse evento. Agradeço a ENAP por ser sempre parceira na organização logística, divulgação desses materiais. Agradeço aos nossos participantes internacionais e aos nossos aqui colegas de mesa redonda. Muito obrigado pelo tempo e a dedicação de vocês para fazer um país digital, mas um país que protege os dados do cidadão. E uma boa tarde a todos. Nós teremos mais eventos como esse. Mantenham-se conectados por meio das nossas redes sociais, que vocês vão receber várias novidades. E vamos em frente com um país digital. Muito obrigado. Boa tarde.